Grêmio da Maria, do Rafael, do João, do Guilherme, o Grêmio que é teu! E agora está na palma da tua mão! Chegou o meu Grêmio Super App, o aplicativo oficial de todo torcedor tricolor e de único! Teus acessos e conexões com o clube em um só lugar e com a mesma identificação! Baixe agora e leve o tricolor por toda a parte! O Grêmio joga, tu vai. O Grêmio ataca, tu canta. O Grêmio marca, tu grita. O Grêmio vence, tu vibra. O Grêmio conquista, tu aplaude. O Grêmio te convoca, tu aceita. Muito boa tarde para você torcedor do Grêmio que está acompanhando na tarde de hoje mais uma transmissão de gremista para gremista. Duas horas e cinquenta minutos, direto do CFT, presidente Hélio Dourado em Eldorado do Sul para a oitava rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20, Grêmio e Atlético Goianiense. O Grêmio que precisa vencer na tarde de hoje para chegar aí na última rodada com condições ainda de classificação já poderá entrar na zona de classificação e isso a gente vai acompanhando ao longo desta tarde. Aqui em Eldorado do Sul, tarde de quinta-feira, 24 graus a temperatura. Tempo parcialmente nublado em Eldorado do Sul. Mas o predomínio de sol. Isso a gente vai acompanhar com imagens lá de Eldorado do Sul. Imagens do Cristiano que aqui na Grêmio TV. Eu sou o Renan Jardim, junto com o Luciano Rola aqui nos comentários. Também aí a nossa Grêmio Atividade com o Guilherme Testa, o Rodrigo Faturi, nosso assessor, vai mandando informações direto de Eldorado do Sul. E você, você torcedor do Grêmio, é o nosso convidado para participar, já deixar o seu like aí na transmissão, se inscreve no canal. Deixa aí o seu comentário. Vem fazer essa transmissão também aí de gremista para gremista com a gente. São muito bem-vindos também, claro, né? Torcedores aí do Atlético Goianiense, é né? que vão participar com a gente também. São bem-vindos. Mandem seus recados também, que a gente vai fazendo essa transmissão aí junto com vocês. Grêmio e Atlético Goianiense, oitava rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20. Meu muito boa tarde para o Luciano Rola, Luciano. Jogo importante para o Grêmio manter aí é, em condições de chegar na última rodada com chances de classificação para a próxima fase. Jogo importante aí para o técnico Ayrton Fagundes. Boa tarde, Luciano. Boa tarde, Renan. Boa tarde, Planeta Tricolor. Mais uma vez. É um desafio, né? É uma, uma pegada em que a gente vai ter que ter muita atenção nesse, nesse jogo, porque a vitória é fundamental. E ela tem que acontecer, é nos nossos domínios, é na nossa casa. E eu acho que mais do que nunca, Renan, a confiança é em cima do Ayrton. Né? Até porque ele conhece o grupo, as dificuldades a gente sabe é, foram enormes, mas o Grêmio está vivo. Então é importante que se diga isso: o Grêmio está vivo e depende dele. Então a partir de agora é, é, é jogar, fazer o que foi conversado, o que foi treinado, o que foi né, já planejado e executar, então vamos torcer para que a vitória aconteça logo mais diante do Atlético de Goiânia. É, isso aí, você é o nosso convidado, participa com a gente, e como é que faz para participar, hein, Guilherme Testa, meu, muito boa tarde, Guilherme. Boa tarde, Renan, boa tarde, torcida Grimista, hoje a interatividade é pelo YouTube e pelo Facebook, né, já temos aqui alguns comentários, já temos um comentário aqui do Júlio Reis, do Franklin Saldanha do Grande, Edilson. abraço para abraço pro Franklin, deu ah. uma chuva de abraços aí para ele. Abraço, Franklin. Aqui a Mariana também tá acompanhando a gente, então hoje é YouTube e Facebook. Também na, aproveitando, no YouTube já tem a interativa lá, né? Se a torcida tá acreditando na vitória dos guris gremistas hoje, né? A equipe que já tá em campo, então já temos aí 95% da torcida acreditando na vitória tricolor. Maravilha. Manda a tua mensagem, participa com a gente. E aí já faz essa transmissão aí de gremista para gremista. Equipe esnogramado daqui a pouco. Ayrton Fagundes e Lucas Oliveira são os técnicos. O Ayrton, o técnico do Grêmio. Lucas Oliveira, técnico do Atlético Goianiense. Vamos com as escalações aí, Luciano. A escalação do time do Grêmio. Vamos lá, definindo né, o time do Grêmio com o Wendel, número 1. Um, Lucas Cauã, com a número 2. O João Ramos, com a 3. Vieri, 4. Wesley Costa com a número 6 aí pelo corredor esquerdo. Mila com a 5. Caio Araújo com a 8. Jefinho com a número 10. Rubens, destaques aí, um dos destaques da Copa São Paulo com a número 7. Natan com a 11. E o Pedro Clemente com a número 9. Time definido, portanto, pelo técnico Ayrton Fagundes. O Mila, camisa número 5. Que treinando com a equipe profissional durante toda a semana foi destacado aí da equipe profissional, ele ainda não faz parte do elenco profissional, mas vem treinando, né? Nesse processo que é um processo natural, né? Os jogadores das categorias de base do Grêmio treinando com o elenco profissional. E a gente sempre lembra, né? Quando fizerem a transição de forma oficial, como foi o caso do Zinho jogadorzinho, aí sim. É feito um comunicado né, oficial. Mas até lá, esses jogadores eles treinam normalmente no elenco profissional. E o Mila estava durante a semana treinando e agora retorna para jogar porque tem idade da categoria sub-20. Então ele não é um atleta do profissional na categoria sub-20. Ele é um atleta da categoria sub-20 que eventualmente faz os seus treinamentos lá no profissional do Grêmio, a comando do Renato Portaluppi. Só reforça o trabalho que vem sendo feito. É, só reforça a forma como o Grêmio se preocupa com a categoria de base e com aquilo que ele pode oferecer. Então aí ó, são vários nomes: Ronald, Rubens, Zinho. Né? Agora você me citou Mila, entre outros tantos. Quer dizer, é importante para o futuro, é importante para o investimento. Né? E é evidente que a direção está atenta, está acompanhando para poder se abastecer, porque o Grêmio aí nos últimos anos ele promoveu. A, a, a venda de vários jogadores que renderam dinheiro ao clube, uh, graças ao trabalho que vem sendo feito. Espero que possa render e muito mais. Só que o Gabriel, na interatividade, lembrou que o Ronald está né, na seleção brasileira sub-20 é. e que vai jogar o Mundial na Argentina. Vai, exatamente, vai jogar, exatamente. É outro valor, é outro jogador de, de, de destaque. Falta pouco para a bola rolar. O Grêmio posicionado aí à direita vai atacar para o lado esquerdo. A, a, ataque que o Grêmio geralmente né, faz, atacando neste sentido, aí à esquerda do seu vídeo. E você participa com a gente, manda sua mensagem também aí para poder deixar seu abraço e a cidade de onde você está falando, deixando o like também aí na transmissão, fazendo essa transmissão junto com a gente. Ainda hoje nós teremos às três horas da tarde Santos e Bahia, que é jogo aí válido pelo grupo B, que é o grupo do Grêmio, e para encerrar este grupo no dia 29 aí nós teremos aí Palmeiras e Atlético Paranaense. Pelo grupo B, o Palmeiras é o líder com 15 pontos. O Santos é o segundo com 14, o Bahia é o terceiro com 13, o Cruzeiro aparece na quarta posição também com 13, né? E o Atlético Paranaense com 13. Fortaleza é o sexto com 12, o Grêmio aparece na sétima posição com 11. Então o Grêmio pode hoje ainda ter essa chance de entrar na zona de classificação. Minuto de silêncio sendo respeitado. Daqui a pouco a gente vai dar a escalação aí também do Atlético Goianiense. Assim que a bola rolar, o Luciano também tem informação importante aí, né, Luciano? É, destaques aqui importantes, né? O, o, o volante Águia né, volta a ser relacionado após se recuperar o estiramento no músculo anterior da coxa direita. O Meia Tucho foi relacionado pela primeira vez após ser aprovado em teste no fim do ano, é, assinando o contrato de formação né, a ser, integ e ser integ integrado ao elenco desde a representação no final do mês de fevereiro. E o Ronald, né, reforçando aí, serviu a seleção brasileira é, sub-20. E deve ficar disponível para a última rodada. Então aí, ó, destaques importantes. E na sequência, seu comando aí, a gente passa o time do, do Atlético Goianiense. Um minuto de silêncio sendo respeitado lá em Aldorado do Sul. Vamos colar já no minuto, no minuto de silêncio, vamos colar aí com a escalação do Atlético Goianiense. Márcio número 1, um, Caleb 2, Zaak 3, Renan 4, Thiago, número 5 e Guilherme 6. Samuel com a 7, Alex, número 8, Jean Marcos, 11, Marcos Vinícius com a número 10 e o Vitor com a número 9, o time do técnico Lucas Oliveira. Tá ah, aí o Atlético Goianiense na sua tela também. Daqui a pouco a gente repete a escalação dos jogadores do elenco do Grêmio, também do Atlético Goianiense. E também daqui a pouco com o banco de reservas aí, os jogadores que estão à disposição do técnico Ayrton Fagundes. O Grêmio com 11 pontos na tabela de classificação, chegando a 14, entra na zona aí de classificação. Os quatro, né? Os quatro, as quatro equipes aí para a próxima fase. A pituárbitrou, a bola está rolando em Eldorado do Sul. Você ligado aqui na Grêmio TV, o Grêmio que deu aí a saída de bola já tem aí o Vieri. Carregando o time para o campo de ataque. Vou fazendo a ligação ali, cortou a zaga, ficou no pé do Jefinho. Habilidoso o Jefinho, cortou agora a marcação, teve que voltar um pouco mais atrás. O Vieri recebe aqui do lado esquerdo. Volta no João Ramos, que devolve a bola aí no Vieri. repete para a gente aí, o Luciano, a escalação do time do Grêmio. Vamos lá, o Grêmio com Endel número 1, um, Lucas caua com a 2, João Ramos 3, Vieri, 4, Wesley Costa com a 6, aí pelo lado esquerdo. Mila, número 5, Caio Araújo com a 8, Jefinho, 10, Rubens com a 7, Natan 11, e Pedro Clemente com a número 9, time do Ayrton Fagundes. Já emenda no banco. Vamos aqui só passando aqui o time do Grêmio. A escalação do Grêmio, o banco de reservas, né? Enquanto isso, teve lance com... agora com cartão amarelo para o Jefinho. Já, um minuto de jogo, já acabou cometendo a falta e recebeu o cartão amarelo. Muito cedo. O Cássio com a 12, né? o Cristiano 13, o Paulo 14, o João Lima com a 15, o Adriel 16, Josué com a 17, Kaique 18, Tuxo 19, Sharon com a 21, Lian 22, o Iago 23. E o Gustavo com a 24 as opções do banco no Grêmio. Eu falei, eu falei Sheron. Então é Xeron. Xeron. <laughs> tá aí, manda tua mensagem. Participa com a gente. Muito cedo na primeira falta, falta dura já do jogador Jefinho. O hábito da partida resolveu. Aí dar cartão amarelo e quando veio o time do Grêmio, chegando com Pedro Clemente. Tentou fazer o pivô na frente, não teve domínio. Já a bola rebatida aí pela defensiva do Atlético Goianiense. que já ligou o contra-ataque do lado esquerdo. Tá pedindo bola ali, o jogador que era o Alex. Jogou um pouco mais no meio. Olha a chegada do time do Atlético Goianiense. Na primeira, boa batida. A bola vai saindo para fora. Para tiro de meta do goleiro Wendel Primeira chegada do jogo foi aos dois minutos com o Atlético Goianiense. Chegada forte pela esquerda. Assustou aí o goleiro do Grêmio, hein, Luciano? E ele mesmo, o goleiro Wendel, orientou já o sistema defensivo, né? Esse é o tipo de espaço que não dá para deixar acontecer. Entrou livre pelo, pelo lado esquerdo. Felizmente essa bola subiu um pouquinho e aí se perdeu pela linha de fundo. Senão já ia começar um filme de terror antes dos três minutos. Mila tem a bola. Já acionou ali o João Ramos. Vamos pedir o calma também. Abriu o setor defensivo com o Vieri. Vieri de perna esquerda, já lançou um pouco mais na frente. Vai ganhando espaço o Vieri acionou o Wesley, que mandou direto na área. Vamos ver quem é que chega. A bola estava procurando ali o Pedro Clemente, o Pedrão acabou saindo o goleiro Márcio para fazer defesa segura por ali. Fez a reposição de bola e o Grêmio já tá no campo de ataque novamente. E cabe ao Natan, né? Cabe ao Rubens, jogadores lá da frente, o Jefinho. A, a articulação do Grêmio hoje tem que ser, a transição do Grêmio tem que ser rápida, né? O Grêmio tem que ser propositivo, independentemente do que a gente está vendo a, já nesse início, porque precisa do placar, né? Precisa fazer aí. Já o, o, o gol para dar um pouquinho de tranquilidade no jogo. Então tem que, a, além de subir, tem que marcar também. Quando a, a bola for do adversário, sufoca a saída, sufoca lá na frente. Essa saída de bola que a gente viu ali com o Lucas Cauã, o Café, apertando, sobrou pro Jefinho, ali a bola já vai de novo, ali tá nos pés do Natan. Natan volta a bola no Jefinho. Jefinho abriu com o Mila, mas no meio. E vai ter que voltar um pouco mais atrás, voltou no Vieri, Vieri pisou na bola, conseguiu encontrar o... Jefinho mais aberto no meio pelo lado direito, cortou a marcação, passou por um, por dois, teve que voltar um pouco mais a bola, o passe atrás. Ele brava agora ó. o Mila, conseguiu se esticar todo, evitou o contra-ataque do time do Atlético Goianiense. O Grêmio tem boas peças ofensivas, tem que saber fazer essa ligação no meio. Por enquanto que está aparecendo bastante é o Vieri, aí nessa ligação um pouco mais direta. Não chega a ser aquele chutão mas é o Vieri tentando ligar direto para o setor do campo de ataque, né, Luciano? É, eu a gente, a gente já conversou isso né, Renan, várias vezes aqui na, pela grande TV, o quanto a ligação direta ela pode complicar. Você bota a bola no chão, sai jogando, tenta achar o espaço. É óbvio que em vários momentos o adversário vai se fechar, vai, vai compactar para diminuir o espaço. Cabe ao Grêmio ter inteligência e calma acima de tudo, mas tem que fazer essa bola rodar. Ligação direta, balão para frente, não resolve. E tem notícia boa para o Grêmio, hein? O Santos está abrindo o um marcador contra a equipe do Bahia, 1 a 0 para o Santos. A notícia é boa porque o Santos vai chegando aí, vai segurando um pouco o Bahia, né? Que vai ficando com 13 pontos. E o Grêmio com 11, pode chegar a 14 e ingressar aí na zona de classificação. Então, notícia boa aí, pelo menos, né? Entre esse confronto mais direto aí entre Santos e Bahia. Que vença aí, nesse caso, aí para. Boa notícia pro Grêmio aí que vence o Santos, né? Para poder garantir aí, uma, uh, pelo que... menos nessa rodada, chegar vivo na última. Que fique assim. Né? Que fique assim, o Grêmio conseguir pontuar o Grêmio, ainda que na última rodada. Vai jogar fora de casa contra a equipe do Bahia. Fora de casa lá no Pituaçu. Jogo marcado aí a próxima quinta-feira, dia 4 de maio. Quinta-feira, 4 de maio, tá marcado aí lá no Pituaçu a última rodada. E o time do Grêmio pelo lado direito. No um café. Recebeu a bola, Mila, já ligou de novo. No café, cortou por baixo. Olha o time do Grêmio chegando, cortou a marcação. Voltou a bola pro chute do Jefinho, de perna à esquerda, mandou longe do gol, muito sobre a meta, do goleiro defendido, goleiro Márcio. Goleiro aí do Atlético Goianiense, mas o Grêmio tentando se armar aí pelos lados, o Luciano, vem chegando de novo. O time do Grêmio. Já bola com o Jefinho. roubar a bola. Estão dentro da área. Vai cruzar de novo. Vamos ver quem é que chega. Afasta a zaga, mas vai ficar sobrando aí da pro Mila. Mila abriu do lado com o Rubens. Rubens tem Cauã ali também. Voltou no Café. O café volta essa bola ali no jogador que é o Mila. aí de pé em pé o time do Grêmio com o João Ramos. Aí está o Vieri. Pierre mandou de novo na área, vamos ver quem é que chega por ali, muito alta, vai nas mãos do goleiro Márcio. Time bem fechado ali, chegou agora o testo, até apontou aqui, ó, cinco boneco, principalmente nesse miolo. É óbvio que vai fechar, né? Vai fechar o espaço Atlético, vai tentar o contra-ataque, vai tentar o erro do Grêmio, mas é aquela coisa, a exposição vai ter que acontecer organizado e, acima de tudo, como você falou, Renan, tem que ter calma. Boa presença ali do era hoje. era hoje conseguiu fazer essa bola, chegar um pouco mais na frente. Tem o Rubens. Sete minutos do primeiro tempo. Voltou no Jefinho. Jefinho volta no Rubens com chance dentro da área de perna esquerda. Defende o goleiro Márcio. Boa chegada do time do Grêmio, Luciano. Olha, Luciano. O Grêmio vem se organizando muito bem aí no setor do campo de ataque. Aqui a pouco vai pintar o gol do Grêmio, hein, Luciano? Sete minutos, Renan, e duas chances de gol O Grêmio já teve dois chutes a gol né? e, e muito não só por, por uh, articular, trabalhar, tocar essa bola Mas também por marcar na frente, tentar fechar o, os espaços Seja pelo lado esquerdo, a saída pelo lado direito, não importa Tem que fechar Quanto tempo vai aguentar fazer isso? Não sei mas o Grêmio tem que correr, o Grêmio, o Grêmio é que precisa da, dessa vitória. Então vai ter que fazer isso. Avança um pouquinho as linhas, sufoca a saída para não ser surpreendido. Porque o Atlético vai pelo erro do Grêmio. O Grêmio vem armando suas peças muito bem no campo de ataque, como disse o Luciano, né? apertando bastante. Boa chegada do time do Grêmio dentro da área, olha o gol do Grêmio pintando. Márcio de novo tem que fazer boa defesa. O gol do Grêmio tá quase, quase saindo do forno. ou a chegada do time do Grêmio na ajeitou de perna à direita, mandou ali um canudaço e Márcio acabou colocando para escanteio. Tem escanteio o time do Grêmio, era o Café, Lucas Cauã que tava chegando lá dentro da área, é o Luciano. É, e pisando e tem que pisar na área, vai, Renan. Bola levantada, escanteio cobrado, vamos ver de cabeça quem é que passa por ali, passou na frente de todo mundo, tocou de cabeça o time do Grêmio, não conseguiu ainda tocar direto na meta. Outra boa chegada do Tricolor, nove minutos aí desse primeiro tempo, o Grêmio criando boas chances lá na frente, hein Luciano? Três oportunidades, né? Três oportunidades, o Grêmio não deixa o Atlético uh, raciocinar, pensar e assim tem que ser. Agora, faz um a 0 dá tranquilidade, aí sim, senta o jogo, mas continua. Né? Não dá para sentar numa vantagem de 1 um a zero, que a gente sabe o quanto é, é, é perigoso. Mas o Grêmio tá bem. O Grêmio, o Grêmio consegue aí marcar principalmente a saída de bola. Olha o Natan, cortando pelo meio. Já acionou na frente, fez o giro na marcação. Olha o Rubens de perna direita, explode na marcação. Outra boa chegada do time do Grêmio, Luciano. Olha aí, dez, quase 10 minutos. Se tivesse um a 0 agora, nesses 10 minutos, loucura, eu sei que é loucura. Mas não seria nenhum absurdo, pelo que o Grêmio está tá buscando dentro do jogo, Renan. Né? Vamos prestar atenção e ver se a gente consegue marcar né, esse 1 a 0 o quanto antes. Boa chegada ali do Café de novo, roubou a bola, tocou no Rubens, carrinho por baixo. O Rubens teve que pular ali para evitar o contato com o jogador. Aí o Marcos Vinícius. Já abriu do lado ali com o Samuel, mandou essa bola na área, vamos ver quem é que chega, tem que afastar por ali café na marcação está dentro da área bem posicionado para evitar o cruzamento jogador do Atlético Goianiense também tentando fazer o bote por ali não vai conseguir o jogador do Grêmio tentando ali desarmar sem falta na tranquilidade teve que sair da área oh, Jefinho oh, oh, oh. chegou para tentar roubar essa bola vai tentando fazer infiltração pelo meio sem falta na bola com tranquilidade o jogador do Grêmio está no chão o jogador do Atlético Goianiense chutou depois ali que o árbitro apitou Vai contornando um pouco a situação ali, mas o time do Grêmio se defendendo muito bem pela infiltração pelo meio do Atlético goianiense. O Grêmio tem que ficar esperto também aí para evitar né, o Luciano perigo lá no gol do Wendel. É que tanto o Jean Marcos quanto o Vinícius e o Vitor, que são referências na frente, mais avançadas, é, é óbvio. Né? A movimentação ela é grande. Agora, cabe o Grêmio estar tá bem postado lá atrás para diminuir né, a. a... Ah, esse espaço e é claro que o Atlético vai ter, né? Porque o Grêmio vai ter que sair, vai ter que se expor. O Grêmio vai correr risco o jogo todo. Agora é importante matar. O Grêmio teve três grandes chances. Poderia estar sim 1 a 0, não seria absurdo. Com todo o respeito ao Atlético de Goiânia. Mas não dá para uh, também, daqui a pouco a gente tem que estar tá olhando para o relógio, como eu falo, né? Que aí daqui a pouco está 15 minutos, 20 minutos, 30 minutos, 0 a 0, o gol não sai, aí começa a bater o nervosismo. Manda a tua mensagem, participa, deixa teu like, te inscreve no canal e vem com a gente fazendo essa transmissão de gremista para gremista. Na interatividade, hoje temos aqui então a participação do Paulo Silva, do Jeff do Gabriel, né, que está aqui bem ativo na, na, na nossa interativa, o Christian, e um abraço especial para o Hélio Cance, de Francisco Beltrão, do Paraná, e para o Mikael, que mandou um recado dizendo para ficar de olho no Jefinho. Ah, o Jefinho vem articulando bem pelo meio, jogador que faz é, a, toda a frente da área, né, Luciano? Um jogador que vem fazendo bastante aí essa, essa a sua participação, e no Campeonato Brasileiro Sub-17 do ano passado teve um destaque muito grande. O Grêmio foi vice-campeão, né? jogou na arena que acabou perdendo só para o Palmeiras. Nada mais, nada menos que o Palmeiras, tem uma categoria de base, uma das categorias de base mais fortes aqui do Brasil, junto com o Grêmio e também o próprio Atlético Paranaense. O Jefinho vem mostrando ótima qualidade. Olha a bola chegada do Grêmio, o Natan. Olha o gol do Grêmio pintando! Não tá valendo mais nada no bate rebate ali, o Nathan disputou com a zaga, mas depois de botar ali a bola pro fundo do gol, tava marcada a irregularidade e sinalizou o toque de mão ali, né, Luciano? Aconteceu, mas foi mais uma chegada, mais uma oportunidade, e quanto ao Jefinho, quanto ao Rubens, todos esses jogadores... É, a gente está tá, tá conseguindo acompanhar também o, o, esse crescimento né? e a oportunidade que o clube vem dando. Então, quer dizer, eu acho que tudo que está acontecendo na vida deles nada mais é do esforço, do trabalho, né? de, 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 de estarem compenetrados naquilo que fazem. Então, está aí, estão desfrutando desse momento. Recebeu na frente o Wesley, não conseguiu se equilibrar, acabou perdendo a bola. Vitor tem ela pelo meio, faz a bola chegar ali no Samuel. Samuel abriu no Marcos Vinícius. Voltou, já recebeu a marcação. Natan. Ponto esquerda aqui. Agora no campo de defesa, fazendo aí a ajuda também para a defensiva. Né? E nessa jogada agora que deu origem à lateral, deu para reparar que as linhas do Grêmio já desceram. Quer dizer, o Grêmio consegue também fazer essa recomposição rápida, exatamente já para fechar os espaços. Né? E está tendo a, a, a felicidade de sair rápido. Então tem que, tem que ter essa variação, tem que ter essa, essa inversão, para daqui a pouco surpreender, principalmente pelos lados do Atlético. Ayrton Fagundes, o técnico. É um estudioso do futebol, né? Ele é um desses técnicos que já tem um bom tempo, né? Categorias de base também. Mas dá para falar que é desses técnicos mais modernos também, né? Porque estuda muito, trabalha muito com análise de dados junto com a sua equipe, a equipe do CDD do Grêmio. Né? Trabalha muito mostrando para eles. Os treinos são gravados e o CDD faz isso diariamente. Um trabalho que fornece não só ao Ayrton Fagundes, mas todos os outros treinadores, aí o Imar Kunze, que é o técnico da Sub-17, ao próprio Carlos Miguel, né, que também é, é, está nas categorias de base do Grêmio, recebe esse material aí do CDD do Grêmio, das categorias de base. Fazendo uma análise de dados do adversário, do próprio time, onde são os pontos fortes, os pontos fracos, e acaba resultando nisso aí, ó. Essa pressão, se precisar, recua a linha, levanta a linha e vai pressionando os jogadores, vai pressionando aí os marcadores. E, e a, assim como uma característica de, de, do próprio, nosso próprio técnico no profissional, né, o Renato, as perguntas, e aí, Renato, o que, que tu fez ontem? Ah, ontem eu assisti Bahia e Botafogo, né? O cara podia, daqui a pouco, ir para um restaurante, dar uma né? desopilada e Tem tal. Que, assim, o, o cara está acompanhando. Quer dizer, tanto o Endres, quanto o, todos eles, todos eles. Você citou ali o Miguel, todos eles acompanham o futebol, estão acompanhando, seja a, a categoria de base, seja os jogos de, do, do profissional. E essas referências, elas são importantes para a sequência de um trabalho e, obviamente, pegando o todo, o todo do clube. Renan, uh, na interatividade, né, a gente estava com a enquete no YouTube perguntando... Uh, se a torcida acreditava na vitória dos guris de hoje e a gente encerrou agora então né para dar um pouquinho para ver o resultado né 829 votos disseram que sim 93% sim acredita na vitória dos guris gremistas e eu queria deixar aqui um abraço também para Carlos Alessandro de Santana do Livramento e para o Valmir Wagner de Nova Mutum que estão acompanhando a gente também pelo Facebook só vale se o Franklin participou será que o Franklin participou um grande se Franklin ele parce, se o Franklin participou eu estou tranquilo não grande Franklin grande Franklin abraço para todo mundo né que está fazendo a jornada aí junto com a gente aqui de gremista para gremista o Vinícius Alves está lá em Eldorado do Sul na beira do campo lá registrando tudo enquanto o Grêmio vem chegando com o Jefinho passou por um por dois deixou o olha o gol do Grêmio pintando mas... É o nome do jogo até agora, Luciano Goleiro do Atlético Goianiense com defesas importantes, diria que milagrosas aí no Grêmio que não desiste, vai martelando com o Mila tentando chegar pelo meio, tem ali Pedro Clemente recebeu a marcação de um, de dois, tentou se livrar, conseguiu se livrar um pouco da marcação, ganhou espaço, lá vem com café, café no Caio. Caiu mais na frente aqui com o Vieri. O Vieri tentou o um chute de fora. Vamos ver como é que chega por ali no carrinho. Eu vinha chegando. Olha, o gol do Grêmio tá quase pintando. E o nome do jogo é Márcio Goleiro do Atlético Goianiense, Luciano. É aquilo. É só a prova que o Grêmio vem fazendo. O Tesla levantou o dedo aqui, quatro, né? A mão. É, quatro chances já. Quatro grandes oportunidades. Ou seja, quase 20 minutos de jogo. E o Grêmio poderia, pelo menos. Estar aí com um a 0 no placar Mas é mérito do Grêmio, mérito pelo que está fazendo o teste quatro, quatro defesas E pelo menos dois chutes Que foram no gol e um chute que foi para fora, Exato. um chute aquele do, do, acho que foi do Jefinho, que subiu. Olha o Wesley recebendo dentro da área, aproveitou, passou pelo marcador, vai chegando no goleiro, quase, quase, vai pintando o gol do Grêmio de novo, Márcio saiu nos pés do Wesley Costa para fazer a defesa, o Grêmio tá chegando, tá apertando, o Grêmio quando pressiona o Atlético Goianiense, está conseguindo bons resultados, não pode deixar, não pode dar bola para o Atlético, porque eles vêm chegando com força, é o caso agora, pelo Mengo, olha a boa oportunidade, acabou mandando aí bem para fora. E isso vai acontecer, Renan, isso que tu, tu rua agora vai acontecer, esses espaços, seja pelo corredor aqui na direita, ou até mesmo pelo lado esquerdo, em alguma, alguns momentos vai porque o Grêmio o Grêmio está subindo, né? e o Grêmio está usando os lados do gramado, né? seja pelo lado direito, lado esquerdo, o Grêmio vai ter que sair. Então de vez em quando vai acontecer, né, esse frio na barriga aí, mas tem que vai ter que arriscar. O Grêmio precisa arriscar para tentar já fazer 1 a 0 ainda no primeiro tempo. 1 a 0 ainda para a equipe do Santos contra o Bahia. Algo importante aí também para as pretensões do Grêmio. É... O Grêmio vai tentando chegar ali pelo meio. Rebateu ali a defesa, o Vieri de cabeça já escorou aqui do lado esquerdo com o Wesley. Wesley Costa. O Santos vai assumindo a liderança do grupo com 17 pontos nesse momento. Palmeiras é o segundo com 15, o Palmeiras ainda joga. O Cruzeiro vai ficando na terceira posição com 13. O Atlético Paranaense é o quarto com 13. E o Grêmio precisa da vitória para chegar aí nessa pontuação. E para chegar aí, o... o Grêmio tem que vencer para poder chegar no último confronto com chances ainda. né? É uma pena, né? Assim, deixar para a última rodada, penúltima rodada, mas é... é o que tem, não tem? Agora é... é foco total vitória hoje e que a gente faça um grande jogo contra o Bahia. Né? O Grêmio tem 12 pontos, pode chegar a 15 aí, uma pontuação bem interessante. Então. O Grêmio vem apertando também a saída da marcação aí da equipe do Atlético Goianiense, viu que dá muito certo isso. Olha aí a boa roubada, era o que a gente vinha falando aí. Veio o Mila recebeu no meio, recebeu a falta, vai tentar chutar ali na tan de perna esquerda, foi tentar passar pela marcação ali, bateram ali a carteira dele. Ainda deu sorte, ficou com o Wesley. O Wesley vem recebendo na frente, tabelou com o Jefinho dentro da área. Olha o gol do Grêmio, pintou! Posicionado na hora que precisa, no lugar que precisa. Rubens! O gol do Grêmio estava para nascer a qualquer momento. O próprio Rubens já teve oportunidade. Boa jogada do Grêmio pelo lado esquerdo com o Wesley Costa ali tabelando com o Jeffinho, recebendo no meio, fez a proteção ali. O Pedrão, o Rubens apareceu na pequena área para tocar para o fundo do gol, agitar a massa tricolor e colocar o Grêmio na frente. Rubens, 1 um a 0 para o Grêmio, Luciano. É um jogador que tem essa facilidade, né? Sabe se posicionar. No lugar certo, na hora certa e muito em cima de uma, de uma jogada em que o Grêmio está acostumado. Né? Marca, sufoca a saída, faz a ocupação do terreno adversário e aí quando rouba, está próximo do gol. A jogada se desenhou ali pelo lado esquerdo até a linha de fundo, um cruzamento que, pelo amor de Deus, né? ficou na cara, não, não tinha como errar e obviamente não errou, está aí. 1 um a 0 agora é tranquilidade. Deixa a batata quente para o Atlético de Goiânia. O problema agora é deles. O Grêmio está na frente, está vencendo aí por 1x0 e mérito desde o primeiro minuto. O Grêmio procura o gol desde o primeiro minuto. Comemorando então nas redes sociais, o Mazito comemora o Fábio Vieira e o Carlos Alessandro ali estão participando da interativa no Facebook e no YouTube, comemorando o gol do Rubens aqui na Grêmio TV. Olha o time do Grêmio chegando, tá ameaçando bater o Atlético Goianiense, mas não vai dar não, olha o Pedrão, já tá dentro da área de perna direita, vem procurando espaço abriu novamente com o Rubens, autor do gol, vai botando essa bola de novo na área, vamos ver se o Pedrão consegue chegar e escorar essa bola para trás, apertou a marcação tem escanteio pro Grêmio Agora é impressionante a facilidade que o Grêmio tá conseguindo principalmente uh, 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 chegar pelos lados, né e agora de novo, né? Mais uma, um, um, um cruzamento, uma bola alçada, onde teve calma para cavar esse escanteio aí e vai ganhando tempo. Agora o Grêmio vai ganhando tempo, também respira um pouquinho. E dá para fazer o segundo sim. Já fez a cobrança rápida. Rubens botou essa bola na área. Vamos ver quem é que chega. Tentou fazer um mergulho, o mergulho. Vieri, tocou para trás. Ali o Wesley tentou emendar essa bicicleta por ali. O Wesley ia tentar ajeitar. Não sei se ele ia pedalar. Mas que ele tentou ajeitar, ele tentou. <laughs> pedalando, pedalando. É, mas é aquela coisa, tem que tentar, né? Pena que agora ele apitou, acho que foi, ele marcou o impedimento, foi isso, né? Não sei se ele marcou, ele subiu o pano lá, mas enfim. Ia ser uma, era uma outra grande jogada do Grêmio, cruzamento para dentro da área para tentar a, aproveitar. E o Grêmio está conseguindo, ainda assim, ó, subir essas linhas para tentar atrapalhar a saída do, do Atlético de Goiânia. 23 minutos desta etapa inicial. Rubens, aos 20 minutos, marcou o gol do Grêmio. Aí tentando chegar por ali, vai tentar botar, homem contra homem, o Natan, Natan tem a bola, consegue ficar com ela, botou essa bola no Jefinho, mandou essa bola, olha, vamos ver quem é que tá chegando por ali, é pênalti! Foi empurrado dentro da área o Pedrão, e encostaram no Pedrão, o cruzamento ia na cabeça dele! E vai dando pênalti ali pro time do Grêmio 23 quando cobrava, vai ser aos 24. o Grêmio que pode chegar aí aos 24 minutos da etapa inicial abrindo o marcador. Quem pegou a bola para bater foi o Mila, mas deixou pro Pedrão. E acaba... <laughs> ali, ó. acabou sendo derrubado aí. Pedro Clemente é ele que vai para cobrança. 24 minutos jogados aí deste primeiro tempo. Tá fazendo orientação ali o árbitro da partida, Pedro Clemente, para fazer a cobrança. O Grêmio pode ampliar agora em Eldorado do Sul. Tá 1 a 0 o gol do Rubens. Tem pênalti. A cobrança ali, daqui a pouco, vai ser autorizado Pedro Clemente. Aí o Pedrão foi autorizado. Partiu o Pedrão de perna direita, gol! Pro Clemente é o nome dele, de perna à direita, o goleiro Márcio acertou o canto, acertou a bola, mas não conseguiu evitar, é gol do Grêmio, é gol do Grêmio para agitar a massa tricolor, em Eldorado? O Grêmio tá fazendo 2 a 0 no placar, Luciano. Bom, repetindo, né, é o gol de quem procura. é, é, é o gol do desafogo agora, é o gol... Da, da tranquilidade maior, talvez pelo placar 2 a 0, mas não tem nada de sentar na vantagem. Pelo amor de Deus, Grêmio não senta na vantagem. Dá para fazer três, dá para tentar o quarto. A gente tem que pensar dessa forma. Mas tá ganhando, repetindo. Quem procurou o gol desse, né, do, do primeiro minuto de jogo? Então mérito do Grêmio. A penalidade existiu e agora 2 a 0. O Grêmio é que está facilitando a sua vida. O Grêmio é que está facilitando a sua vida. Isso é importante que se diga. O Jackson aqui, o Jackson Dias, o Edilson e o Cláudio Santos comemoram também nas redes sociais o gol do Predo Clemente na Grêmio TV. É o Pedro Clemente colocando o Grêmio na frente, 2 a 0 E lá vem ele de novo. Pedro Clemente, de perna à direita. A bola acabou mascando ali, foi nas mãos do goleiro Márcio. Outra boa chegada. E é isso que tem que ser. Vai para cima, não importa, não é 2 a 0 Tem que botar, tem que botar pra frente, sim, o time, pra não deixar o Atlético Goianiense achar que pode fazer alguma coisa nesse jogo. O Atlético Goianiense, que até agora não assustou o goleiro Endel, né? Agora, agora morreu, né? Teve ali, acho que duas chegadas à frente. É, depois o Grêmio aí o Grêmio tomou conta, não corre risco defensivamente a gente pelo que a gente já está acompanhando, mas muito pelo pelo posicionamento e também pela postura que é lá na frente. A marcação a gente eu, eu pelo menos costumo dizer a marcação ela começa lá na frente. Quando você estanca a saída atrapalha, sufoca a saída e torna a situação um pouco mais fácil. É o que o Grêmio está fazendo. O Grêmio consegue roubar essa bola e agora já dois gols aí e dá para fazer mais. Que essa saída de bola, tem que apertar essa saída de bola aí. Tem que apertar essa saída de bola. Aí saído bem o atlético coerência e boa saída do time visitante, chegando perto da área do Grêmio, vai só cercando por ali o João. Voltou essa bola, teve que voltar também ali a defensiva. O Mila consegue dentro da área fazer aí com tranquilidade, o João já tocou essa bola um pouco mais para frente. O Natan teve que voltar também. O Grêmio defensivamente vai se organizando. O Wesley tem a bola agora, volta com o Vieri, vai se organizar, vai botar tudo em ordem. O café já recebe lá do outro lado e o Grêmio afastando o perigo aí da sua área. E o Grêmio, Luciano, o Grêmio. Te convoca e tu aceita. Acesse o Grêmio, te convoca.net e escolha aí o plano de associação que melhor cabe no seu bolso. Ser associado do Grêmio é uma missão. E tu vai negar esse chamado do Clube do Coração? O Grêmio tá chegando perto, hein, Luciano? Chegando bem pertinho da marca dos 100 mil sócios. Aliás, falando nisso, teve matéria agora há pouco aí. Da, da imprensa inglesa sobre 100 mil sócios do lado de lá. Os caras estão contando papagaio, estão contando uh, formiga, provavelmente. Agora, o Grêmio está na boa. O Grêmio está chegando em 100 e lá no aniversário, lá em setembro, nós não só vamos bater 120 mil, se Deus quiser, mas nós vamos estar lá, já, quem sabe, com 130. Mas valendo, né? 130 mil valendo. É um compromisso com a torcida do Grêmio. Então, te convoca, vem, porque tem desconto na Grêmio Mania, tem um monte de benefício. Tem aí a, a Grêmio Rádio, tem a Grêmio TV, tem muita coisa. Então vem, vem que tá na hora, porque o Grêmio precisa da torcida. foi apertar a saída de marcação lá. O Rubens acabou cometendo falta, reclamou com o árbitro da partida ali e acabou tomando cartão amarelo também. Cartão amarelo aí pro Rubens. Nos recados, Renan, a gente tem aqui o Otávio Germano, que tá dizendo que tá ouvindo lá de Santa Catarina, de Jaraguá do Sul. O Matheus Nobre tá... Ah, não sei tem, de... tem uma música lá em Santa Catarina O Matheus Nobre Ressalta aqui a qualidade Do nosso camisa 10 Dizendo que ele é de qualidade O Alisson Castro Para toda a torcida gremista Uma vitória agora de tarde e uma vitória agora à noite E o Ed Falando aqui que já, já anunciou, já botou lá Que é 3 a 0 no Esporte da Sorte Para os guris do Grêmio ó oh. ah, tá, tá valendo Tá valendo. 3 a 0 tá bom, hein? Falando em ouvindo, talvez esteja em Jaraguá. ou em Do Blumenau, lá por Santa Catarina. costas do Testa aqui, ó. <laughs> Essa aí, viu? Essa é, vocês aí. Eles querem vir quebrar, né? Essa, essa aí. É que tá é... fora do ar aqui, né? Por isso, a gente canta, a gente tem que cantar. Principalmente pra quem tá em é, São Não sei se tá em Jaraguá, Joinville e Blumenau, mas tá sabe, lá né? em Eldorado do Sul. O Grêmio vencendo pelo placar de 2x0. Se chegar ali aos, mais, aos 2 mil likes, a gente continua cantando. E se não chegar aos 2 mil likes, a gente vai seguir cantando também. Então, até agora já somos 570 likes na nossa transmissão no YouTube. Vai. Então subindo, a gente quer o like, quer a inscrição. Não se esqueça de participar, mandar o recado. A, Manda gente a cidade tá também, a cidade de onde você está falando aí com a gente, viu? De cidade aqui o pessoal tá mandando é de Blumenau, tá mandando oh. de Porto Alegre, Santana do Livramento e de Lajeado também. Apertou a marcação o time do Grêmio na saída de bola do Atlético. Olha, vem dois em cima do Mila. Mila consegue abrir espaço. Volta no Wesley. Wesley no Caio. Caio Araújo conseguiu. Bom espaço pelo meio. Vai arriscar um chute. Tentou inverter essa bola lá do outro lado para ver se chegava no jogador ali, que era o Rubens. Ele tá marcando uma falta atrás aqui. O jogador do Atlético o goianiense que está no chão. Mas falando em ouvir, a gente tem a boa notícia hoje ainda no jogo que logo mais vai acontecer entre Grêmio e ABC, pelo é o segundo jogo, né, da terceira fase da Copa do Brasil e a notícia boa para torcedor gremista é que a Grêmio Rádio, Luciano, está voltando para o FM. A Grêmio Rádio está voltando para o FM. Olha que notícia boa! 95.5 do FM. Você que está aqui nas imediações de Porto Alegre, região, olha o treinador. Do Atlético Goianiense foi reclamar, tomou o cartão amarelo, tomou o segundo amarelo e está expulso. Está expulso ali o técnico Lucas Oliveira. Recebeu um amarelo, recontinuou na reclamação. O árbitro não gostou, voltou, deu o segundo amarelo, o vermelho tá na rua, o técnico. Mas será aí que tá, o que que ele falou pro, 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 pro árbitro, né? Pra tomar esse vermelho aí, ó. Não, ele já tomou o amarelo. Sim, tomou o amarelo, mas tipo... E aí, aí o árbitro dá dois passos e volta. Alguma coisa ele falou é, pro árbitro. parabéns ali. a você, ele não cantou, né, velho? Pode ter certeza disso. Ele, ele deve estar tá num discurso, olha, daqueles. Agora deve já tá... tomou é. o vermelho, né? O Atlético Goianiense é o último colocado é. nesse grupo, não tem chance de mais nada. Ele segue reclamando Eu o Lucas Oliveira expulso o treinador aos 32 minutos da etapa inicial, 2x0 para o time do Grêmio. Bom. É, mas. Se estabiliza? O... estabilizou. Eu estava falando ainda do 95.5 do FM, a gente volta para o FM. O torcedor vai poder acompanhar e no seu radinho a gente continua no YouTube, continua aí nas plataformas digitais. Tem Sim. escanteio agora para Atlético Goianiense a gente vai acompanhar também, mas a gente continua nas plataformas digitais aquela transmissão da, tradicional da Grêmio rádio. Mas agora também com o incremento do FM aqui dentro da arena, o pessoal vai poder estar com o radinho ligado no seu carro, ouvir ah, no trânsito, né? carro, no que trânsito, alegria. vai ouvir aí 95.5 no FM, Luciano. O, o carinho que a torcida do Grêmio, uh, o que a gente, nós recebemos ontem via Twitter e outras plataformas, eu acho que isso, isso não tem preço, né? uh, Só tudo que eu li ontem e agradeço de coração. Todo o carinho conosco. Né? E quando eu falo conosco, eu, o Olivetti, o Testa, Turra, né? o Turra, o Fatúlio, o Márcio Neves, né? a Morgana, a Bárbara, o, o, o Paulo, a Dani, a Gabi, enfim, todos, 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 porque todos fazem parte do, desse processo. Então é legal receber esse carinho, esse reconhecimento. E é uma rádio de gremista para gremista, né? que nasceu lá em 2007, num planeta tricolor, com uma, uma linguagem diferente, com uma, uma roupagem diferente, e, e, a, e a gente está fazendo. Então, que bom, que bom. Quem vai ganhar com isso é o torcedor do Grêmio. E aquele pedido: não precisa escutar a rádio inglesa, cara. Pra que que tu vai te agarrar nessas rádios e daqui a pra pouco. Passar é, raiva, né? É só pra passar raiva. Então, te abraça no azul, preto e branco e vem no planeta tricolor com descontrole. Vem pra agitar a massa com o Renan. Né? O Alegria, gol do Faturi, que, que toca no fundo da alma. Vem, vem que tem bastante coisa boa. Tem bastante coisa boa. Para quem está acompanhando Instagram, Facebook, YouTube, né, o site do Grêmio, olha, cara, é muito conteúdo legal. E todo mundo, eu, eu repito isso, Renan, a gente está com a bola rolando, mas tem que falar o esforço que essa galera está fazendo. Então a gente só tem que agradecer o carinho do torcedor e de todos os profissionais envolvidos, porque não é fácil fazer o que a gente está fazendo há tanto tempo. Olha o time do Grêmio chegando dentro da área. O Wesley vai dividir essa bola com o goleiro Márcio. Ele ainda fica com a bola. Márcio. Nome do gol do jogo, por enquanto, que evitou que fosse mais elástico esse placar. E por enquanto, 2 a 0. Então, a partir de hoje, 8 horas da noite, você acompanha no 95.5 do FM. Na FM, né? Na FM, você acompanha aí. Grêmio e ABC, às... o jogo é às 9h30, né? A gente começa às 8 com Conexão Tricolor, o nosso pré-jogo aí pra você, torcedor gremista, então é o nosso convidado, todas as jornadas tá? todas as jornadas serão transmitidas tá fora de casa, dentro de casa a gente vai estar tá acompanhando, olha o Natan pelo lado esquerdo, recebeu a bola conseguiu ficar com ela, recebeu a marcação ali já, Vai teve que voltar no Mila Mila no Caio, Caio voltou no Natan, Natan recebeu a marcação voltou novamente, pro Mila de perna direita, mandou chute a bola vai no meio, o Márcio vai ficando com ela. Outra boa oportunidade do time do Grêmio, Luciano. Nove oportunidades contando aí com os dois gols, né? Então, quer dizer, volume de jogo. O, o, o Grêmio está de parabéns pelo primeiro tempo, sim. Ainda falta um pouco para acabar o primeiro tempo, mas eu arrisco dizer: pelo que está fazendo, o, o, o Grêmio desde o primeiro minuto, o, o, a movimentação do Natan, do Rubens, né, o próprio Jefinho, o Caio também, o Mila. Né? A, todo a, a... time do Grêmio está articulando de uma forma tá bem compacto Só quem né? menos participou e tomara que menos participe aí, atrás, né? é o nosso goleiro Wendel e, e, e deixa lá aí também né o nosso abraço a todos os goleiros ontem foi o dia do goleiro então fica o nosso abraço aí o Wendel que está em campo hoje é com o Wesley, o Wesley já foi fazer o cruzamento, mandou essa bola direto para fora ali, botou no marcador, é escanteio pro Grêmio, a bola foi lá no Vini, conhece o Vini do TikTok? É aquele rapaz lá das nossas redes sociais. Se você entrar aí no agora no nosso Grêmio Vale, nós vamos mostrar as redes sociais, o Vini. Que tá gravando lá, tá lá com a sua mochilinha, escorado, lá com o seu celular, gravando os lances de ataque. Tá, tá gravando lá o Vini, ó. Um dia como ADM do Grêmio. Um dia como a DM do Grêmio. Bola levantada na área. Vamos ver quem é que chega por ali. Corta, a zaga, tira a marcação. Mila ainda ficou com ela. Botou de volta essa bola na área. Vamos ver. O time do Grêmio tentando armar com o João. João botou essa bola dentro da área, a bola acaba escapulindo por ali. Toda a equipe também que faz essa transmissão junto com a gente, né? Tem a Carol que tá digitando ali, você pode olhar lá no nosso Twitter o também. O Franklin, o Edu, a Patti, a Edu. galera toda aí das redes sociais também do Grêmio. O Edu tem apelido, não? Jedi, é, o Jedi, né? Jedi, né? Eu Jedi de... né? Eu chamo de Edu. Eu gosto de chamar de Jedi. Coach, coach eu... Edu, Não, Edu. Edu, Edu. Edu Lewandowski, é o nosso. Coach baita aí. nome, né? Baita nome, é craque, crack, crack junto com atacante, a equipe da Paty ali também. Todo mundo fazendo aí a transmissão com a gente. E abraço lá pro nosso câmera hoje Câmera do Descontrole, né? Cristiano Oliveski, o nosso capitão, nosso chefe aqui da rádio. Fashion. E da, também fashion. da Grêmio TV lá. Totalmente Fashion. Né? Fashion, cabelo sensacional, ah, né? É louco. Meu Deus, eu nem consigo olhar para ele, só olho para cabelo. <laughs> Guilherme Testa, o pessoal aí no YouTube mandando mensagem, já separa os recados da galera aí, para poder agitar essa massa, agitar a torcida que está mandando o recado. Falei para a galera mandar mais de mil likes aí, senão a gente vai continuar cantando aqui também, o Testa. Já são 772, vai daí. Lá vem o time do Grêmio chegando com o Rubens à inversão, mandou essa bola lá do outro lado, vamos ver quem é que chega, inverteram os lados ali, o Rubens está por aqui, o Natan foi para o lado direito, era o Café que vinha chegando. Mila acaba cortando ali, tira do jeito que dá. E o Grêmio vai se mantendo aí também no campo de ataque, né, pressionando bastante, olha, pressionando bastante aí a saída de bola, a bola que acabou... Explodindo na marcação ali. Eu achei que era tiro de meta para o Márcio. Não, é escanteio. Boa chance para o Grêmio. Tem escanteio tricolor aí para fazer um. a cobrança. Mais um. Vamos ver Ubers. o que. Vai dar. Levantou os dois braços. Vem jogada aí, já ensaiada pelo Grêmio. O Rubens mandou essa bola muito fechada nas mãos aí do goleiro Márcio. Então, recapitulando aqui, né? Agora já somos 800 likes na nossa transmissão no YouTube com mais de 3 mil espectadores ao vivo conosco no YouTube. Maravilha, maravilha. Abraço pra galera do Atlético Goianiense também, que tá assistindo a gente, né? A gente tá fazendo transmissão aqui é de gremista para gremista, né, meu velho? Né? Grêmio TV, a gente tor tá torcendo sim, é, mas claro, né com todo é, respeito, ao é o Atlético corneta, Goianiense. Né? Tá? Ah, não, torcendo, torcendo a gente tomou corneta. Com Como é que vocês não são imparciais? Não, meu amigo. Na Grêmio TV, a gente tá torcendo pro Grêmio sim. E você vem com a gente aqui. Tem recado Atlético Goianiense? Pode mandar recado, a gente vai ler aqui também. Não tem problema. Mas que a gente vai torcer. A gente vai torcer sim, com respeito, sem faltar o respeito com o adversário. Mas a gente torce sim pelo nosso Grêmio. Olha o homem aí que a gente pouco falou o nome. O Wendel! É, aí que tá. Tomara que o segundo tempo seja assim, né? Tomara. Agora é claro que pela necessidade. Talvez de buscar o placar, o segundo tempo, o Atlético vai ter que ir Olha a boa chegada área. do Grêmio com o Nathan, botou sobre o marcador, a bola vai entrando para fora! Entrou na área ali, a bola foi sobre o goleiro, o Márcio, ela caprichosamente acabou saindo à direita do gol. Perdeu a chance, o time do Grêmio era o terceiro, Luciano. Olha, eu vou te dizer que o Ayrton vai cobrar esse lance, é, viu? Vai. Não dá pra perder um gol desse. É. professor Ayrton vai é. enlouquecer. É, era 3 a 0 e aí, um, e aí um segundo tempo mais tranquilo ainda. Mas eu falava, o Atlético na segunda etapa vai pro tudo ou nada. Ou seja, então o Grêmio tem que estar muito ligado já na arrancada da segunda etapa, viu? E olha, o Bahia acabou empatando o jogo contra o Santos, hein? O Bahia empata com o Santos nesse momento aí. O Grêmio está na zona de classificação. Neste momento, o Grêmio está entre os quatro que avançam na próxima. Próxima fase, o Grêmio é o terceiro com 14 pontos agora e essa vitória é importante porque o Grêmio também tem um saldo curto, né? O Grêmio tem agora com saldo 3 e vai disputando contra o Cruzeiro, por exemplo, tem saldo 2, né? O Palmeiras tem saldo 10 e o Santos tem saldo 8 por goleadas que acabaram aplicando aí ao longo desta primeira fase. Então, o Grêmio é importante também ter aí um bom saldo, né? Nesse momento, o Grêmio não tem o pior saldo dos quatro. Mas é bom e o Grêmio, se puder fazer um saldo aí para critério de desempate, né? Luciano? E aí eu te pergunto: se tivesse hoje 4 a 0 agora, seria absurdo? Não, seria um o resultado seria. claro do jogo, porque o goleiro Márcio, por enquanto, é o nome do jogo, né? Apesar aí do Grêmio já tá com dois gols, o Márcio evitou que fosse bem mais. E lá vem o Grêmio. O Rubens. Esticou demais essa bola ali pro café. O Lucas Cauana conseguiu chegar nela e o Rubens foi de novo ali na marcação. O Rubens em parável Rubens ali foi para cima. Só que tem que cuidar que o Rubens já tem cartão amarelo, hein, Luciano? É, tem que ter um pouquinho de, de calma no bote também, aí, né? na, na, na saída do Atlético. Agora, o Grêmio continua. Né? O Grêmio continua na frente, ocupando né, os espaços. E, e realmente, 2 a 0 olha, sinceramente. E, e já fica um recado, né? Dá para repetir contra o Bahia esse futebol? Essa intensidade? Claro que dá. Então a gente tem que confiar mais do que nunca também no jogo contra o Bahia no próximo. Olha o Pedrão, conseguiu fazer a parede, liberou para o Jefinho, Jefinho se livrou da marcação, botou para pé em cima da bola, voltou essa bola, era o Caio Araújo o endereço, mas acabou sendo interceptado antes. O Grêmio que vai apertar essa saída de bola, não quer deixar o Atlético Goianiense sair de jeito nenhum, conseguiu roubar a bola com categoria, já prendeu e fez a marcação por ali o Vieri, tocou no Caio. De letra, tocou Jefinho. Era voltando essa bola no Caio. O Caio foi derrubado. O árbitro da partida disse que não foi nada, hein? É, me pareceu normal ali a jogada. Chegando aos 43. Manda até o recado e participa com a gente. Lá vem o time do Atlético Goianiense. Jean Marcos. Caiu no chão ali, o Mila. Saiu com ela também. disse que não foi nada. E já tem o time do Grêmio partindo para o campo de ataque. Bateram no Jefinho, hein? Bateram no Jefinho lá, hein? E ele não vai dar amarelo, depois teve outra falta no Caio, jogadores do Atlético Goianiense que não receberam amarelo ainda, e ele vai dar 4 ou 5? 5. 5, né? 5 minutos aí de acréscimo árbitro da partida. E nada de cartão amarelo e para o time do Atlético Goianiense. Lembrando que só o cartão amarelo rolaram dois, né? Só que para o treinador. Os dois do treinador ali. E teve um auxiliar também que levou o cartão, mas o treinador reclamou demais e acabou sendo expulso. Lucas Oliveira tá fora. Treinador aí do Atlético Goianiense. Lá veio o time do Grêmio com café. Tentou mandar essa bola na área. Explodiu na marcação. Isaac acaba tirando dali de cabeça. Vai ficando para o time do Grêmio. Café tem a bola de novo, voltou essa bola no Rubens, de perna esquerda, mandou essa bola na área, vamos ver no segundo pau quem é que sobe por ali, era o Natal, o endereço, mas o Maurício acaba ficando com ela e já saiu para o jogo. Na interatividade, então, chegamos a 912. Olha aí, ó, vamos continuar cantando daqui a pouco. Se chegar a mil no intervalo, tem música. Tem música, pode escolher a música. Hein? E para completar aqui, então, a galera que está participando na interatividade do YouTube e do Facebook... É O pessoal de Gravataí, pessoal de Alvorada, Canoas, Santana do Livramento, Curitiba, Campo Grande, Bahia e sabe da onde, ô, Renan? Hum, da onde? Manaus. Opa, de Manaus a galera acompanhando também. Mandar um abraço aí para o Maranga, que está com a gente, Maranguelo, ligadaço aí na transmissão, 2 a 0 está curtindo. Também um abraço aí para Rafael, que está lá em São Paulo. Ligadaço também na, na, na Grande TV. A Thaís está no trânsito e está acompanhando a gente. Tá legal. Entre um atendimento e outro, mas ligada na Grande TV. Lá veio o time do Grêmio com o Wesley, cruzou aqui do lado esquerdo. Essa bola vai parar lá do outro lado com o Rubens, autor de um dos gols aqui do time do Grêmio, do primeiro, né? Aos 20 minutos o Rubens marcou. Aí, ó, sinalizou, 5 minutos mesmo. cinco minutos, vamos aos 50. Rubens aos 20. E logo depois, aos 24, Pedro Clemente sofreu o pênalti, bateu aos 25, fez o gol do Grêmio. Por enquanto, o Grêmio 2x0 sobre o Atlético Goianiense. O Grêmio, que nesse momento é o terceiro colocado, com 14 pontos dentro da zona de classificação, hein? Por enquanto, o Grêmio vai ficando dentro da zona de classificação. Olha, e o próximo confronto é contra o Bahia. Lá vem o Grêmio. De novo, dentro da área. Bola muito espichada ali para o Rubens. A chegada do Márcio. Luciano, olha isso aqui, Luciano. O Grêmio nesse momento é o terceiro colocado, 14 pontos, 4 vitórias e saldo 3. O quarto colocado é o Bahia. Com 14 pontos, 4 vitórias e saldo 3. Grêmio e Bahia vão para a última rodada completamente empatados. O Grêmio leva uma leve vantagem pelos gols marcados. Quem vencer. No próximo confronto fica com a vaga, Luciano. Quem vencer no próximo confronto fica com a vaga, hein? E lá vem o Grêmio com o Natan. Abriu de perna direita, Márcio! O Natan cortou a marcação de perna direita. O goleiro Márcio, nome do jogo até agora, teve que se esforçar todo para fazer a defesa, botou para escanteio. O Grêmio segue martelando, hein, Luciano? Continua produzindo, o Grêmio continua jogando, está solto, né? está tá tranquilo também no placar. Agora, Grêmio Bahia vai ser um baita jogo, não tenho dúvida disso. Agora, o Grêmio sabe. Que pode repetir o que está fazendo principalmente nesse primeiro tempo. Bola na área, no segundo pau. Vamos ver quem é que sobe por ali. A zaga do Grêmio tentando chegar na frente. Olha o gol do Grêmio pintando. Travado em cima! Em cima da linha da pequena área. O Grêmio vinha chegando com força. João Ramos tentou fazer o chute. O Vieri estava por lá também. A bola foi travada sobre a linha da pequena área. Olha, quase, quase que o Grêmio marca o terceiro, hein? O Grêmio tá quase fazendo esse terceiro gol e já rouba a bola pelo meio de campo tem o Rubens fazendo essa ligação direta tem o Nathan dentro da área botou na frente vamos ver se consegue levar a frente da marcação não conseguiu levar a frente da marcação o Atlético Goianiense se defende do jeito que dá Luciano do jeito que dá é porque o Grêmio consegue a, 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 além de usar os lados o Grêmio consegue esgaçar abrir o time do Atlético o Grêmio também Uh, se utiliza de, de jogadas pelo, pelo, pelo miolo, pelo meio. Né? O Atlético não está conseguindo, mesmo, mesmo o time atrás, uh, tentando descer essas linhas. Ele ainda concede espaço, mas muito por, pelo quê? Pela movimentação dos nossos jogadores, Rubens, Jefinho, e pela individualidade. Isso facilita pra caramba, porque o Grêmio tem essa possibilidade, esse recurso, né? E a qualidade, é óbvio que tem muita qualidade. Tanto é que tá aí, 2x0, podendo, poderia pelo menos estar aí 4 a 0 que eu repito, não seria absurdo. O Renan fez a ligação ali pro lado direito, era o jogador tentando chegar ali, o Caleb não conseguiu fazer, fazer essa bola chegar no meio, Defensiva do Grêmio já conseguiu tirar essa bola pelo lado esquerdo, vem trocando passes ali. O Mila. Bota o pé em cima da bola, pé de calma, pé de tranquilidade. Vai ter que voltar. Natan até orientou. Ó, volta ali, volta ali, vamos recompor. É melhor. Voltou no Vieri. Vieri já abriu no João Ramos. João Ramos toca lá do lado direito com o café. O Lucas Cauã, conhecido como café, né? Ele mesmo já disse, gosta desse apelido, desde as categorias de base. É o nosso café aí. Laço lateral direito aí, destaque na Copa São Paulo do ano passado. Tá na categoria sub-20 aí, treina, volta e meia, tá treinando lá com profissional também, pegando e adquirindo bastante experiência aí. O Lucas Cauã. Esse com a bola é o João Ramos. Voltou o no nosso capitão aí, o Mila. Grande, volante Mila. Wesley Costa. Jefinho tem ela, ó, já recebeu a marcação Jefinho. Volta ali no viério. O Grêmio vai administrando também, né? Para poder levar essa partida agora pro segundo tempo, 2 a 0 no placar e aquilo que a gente falou, né? Olha, o Luciano, vou discordar de ti, Em 4 a 0 não. 5 é, a 0 não seria nenhum absurdo. E o Mila tocou errado, ligou contra-ataque aí pro time do Atlético, com o Thiago. Thiago na frente, o Mila! O Mila consegue fazer a recuperação, evita o contragolpe quando apita o árbitro. O Mila errou e recuperou. Errou e recuperou. Olha só. Opa, mal eu, mal eu aqui, né? Mal eu vou lá e vou consertar. E consertou. Fim de papo nesse primeiro tempo. 2 a 0. seu nosso convidado fica aí, participa com a gente e manda o teu recado participa com a gente a gente vai dar um suspiro aquele respirinho ali para a água mas você fica aí que daqui a pouco tem Luciano Rola analisando aí o segundo tempo, tem também aí a Grêmio Atividade, você que está mandando o seu recado, participa com a gente aí, daqui a pouco também, também o segundo tempo, por enquanto Rubens aos 20, Pedro Clemente aos 25, Grêmio 2 a 0 sobre o Atlético Goianiense, você está acompanhando aqui de gremista para gremista na Grêmio TV. Grêmio da Maria, do Rafael, do João, do Guilherme, o Grêmio que é teu. E agora está na palma da tua mão. Chegou o meu Grêmio Super App. O aplicativo oficial de todo torcedor tricolor. ID único. Teus acessos e conexões com o clube em um só lugar e com a mesma identificação. Baixe agora e leve o tricolor por toda a parte. O Grêmio joga. Tu vai. O Grêmio ataca, tu canta. O Grêmio marca, tu grita. O Grêmio vence, tu vibra. O Grêmio conquista, tu aplaude. O Grêmio te convoca, tu aceita. Pra... não dá para perder tempo né não dá para perder tempo corre para ser sócio do Grêmio venha ser sócio ajude na caminhada do campeonato brasileiro da Copa do Brasil vamos lá é só o início de 2023 e você que está chegando agora na Grêmio TV 2 a 0 grêmio Pedro Clemente aos 25 da primeira etapa aliás, o Rubens né aos 20 da primeira etapa e o Pedro Clemente aos 25 Fechando aí esse primeiro tempo: 2 a 0 no Atlético de Goiânia. O Grêmio que não sofreu porque correu, não sofreu porque marcou, não sofreu porque foi propositivo, não sofreu porque fez a ocupação devida de espaço, principalmente no campo do Atlético de Goiânia. E é claro, as referências como o Rubens, o Jefinho, o próprio Pedro Clemente, que é um jogador de frente. E se movimenta, né? sabe escorar, sabe fazer o pivô, tem tranquilidade para jogar naquele miolo. E é óbvio, o Rubens, até no profissional, já apareceu. A gente, já, a gente acompanhou a trajetória. Para quem viu a Taça São Paulo, já sabia do que poderia oferecer. Então tá aí, um Grêmio efetivo, um Grêmio que procurou o gol. E agora, 2 a 0. O Grêmio dá tranquilidade, principalmente para a segunda etapa. Independentemente do que for fazer agora o nosso treinador, se vai mudar ou não, não sei. A gente vai acompanhar agora. Vamos ver como é que vai ser também esse bate-papo aí, quais, quais são os efeitos do bate-papo nesse Grêmio Valo. O Grêmio está na boa. Eu falei aqui, brinquei, a batata quente deixa para o Atlético. Quem tem que correr agora é o Atlético. Quem tem que sair para o jogo é o Atlético. Quem tem que tentar. Primeiro fazer o primeiro para diminuir e depois tentar buscar o empate, é o Atlético, não é o Grêmio. Então o Grêmio agora tem que aproveitar para respirar, ter tranquilidade, para numa estocada, num contra-ataque, matar. Mas por que isso? Porque vai ter muito espaço. O Grêmio vai ter espaço. Se o Grêmio, quando tinha que ser propositivo, tentar buscar o primeiro gol, já fazia isso. Imagina agora ganhando de 2 a 0. Imagina agora com a vantagem, dono de uma vantagem. O Grêmio está tranquilo no jogo, sim. Sentar na vantagem, é óbvio que isso ninguém quer. Você que está em casa, você que está no trabalho, está no trânsito, acompanhando aí o Grêmio, é óbvio que você não quer isso. O Grêmio pode, sim, tentar ainda buscar o jogo, ser propositivo, tentar fazer o terceiro, o quarto, o quinto, sim. Mas é que. Pelo que se desenha o segundo tempo, da forma como a gente está tentando aqui eh, imaginar, é o Atlético que vai ter que sair. E a gente sabe, quando o time tenta, no, às vezes no desespero, e, eh, na correria, daqui a pouco se atrapalha. Não, não estou dizendo aqui que o Atlético não, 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 não vai se organizar, vai tentar. Mas tomou 2x0 e olha, poderia ter realmente terminar o primeiro tempo aí com 5x0, gente. Não seria absurdo, não. O Renan aqui brincou, nós falamos. O próprio teste aqui, acho que antes dos 20 e poucos minutos já sinalizava. 5 a 0 foi, foi foi seria um ideal porque o goleiro Márcio foi o, o pra nome do jogo pelo Atlético Goianiense, é o goleiro Márcio. Exatamente. Então quer dizer, eu, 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 é o conforto que nós temos. Poderia, poderia estar mais, poderia, mas agora eu, eu tô tranquilo, Renan. Em relação ao placar eu tô tranquilo, que eu acho que o Grêmio não vai deixar escapar essa vitória e, e depois uh, a gente vai Aí poder pensar no, no, na equipe do Bahia. Um abraço para a galera que está participando com a gente aqui, mandando seu recado no nosso YouTube, no Facebook também. tá no YouTube, deixa teu like aí, faça essa transmissão com a gente, hein? Então, de Campo Bom, o Eduardo Pereira, o Luiz da Silva de São José dos Pinhais, além também do pessoal de Tubarão, de Sobradinho, Vacaria, Salvador, Bahia. Pessoal de Londres também tá ouvindo a gente direto lá do continente, do velho continente, né? Do continente europeu. Pessoal de Pizarra. Menino Deus? Ah, desculpa. Não era o menino Deus, né? não? é era do menino Deus. Do né? Continente é, europeu, é. né? Olá, olá, Linhas é. avançadas. Lá tem treino alemão, tem, sabia? Deus, Luiz. Deus. Lá tem treino alemão, aqui nós ah. não temos isso. Pessoal também mandando de São Vedelino, pessoal de Gama, no Distrito Federal. E um especial para o Lucas Rodrigues e do Tomás Alves. Que estão acompanhando o Grêmio direto do Uruguai, né? Mandando a sua saudação pro nosso artilheiro Soares. Grande! Será que joga Soares hoje, hein? Será que joga? Mas é, a vontade dele é jogar, Sim, né? Até porque cada gol que, que faz é uns pila mais que entra é. para comprar erva mate. Um tá quilo caro, de picanha. Né? Tá caro o quilo da erva... Não, não, nem é picanha, é erva mate, né? Ali o... Toma de chimarrão aquele Uruguai, pelo é o, amor de é Deus. É que o Renato também, se for analisar, né, o Renato está de olho no Cuiabá também, né? Claro que tem que jogar hoje, tem que classificar, confirmar. Mas uh, nós sabemos que dentro do que foi o jogo do, diante do Cruzeiro, a, a vitória lá em Cuiabá é fundamental, né? Então, acho que o Renato também está tá preocupado com esse jogo de domingo, né? Aproveitando, então, a pergunta do Sandros Requena perguntou quem vai narrar Grêmio e ABC hoje de noite aqui pela Grêmio TV direto no FM, Renan. Ah, hoje tem pelo FM 95.5 O Descontrole. Ele, Renan Jardim na apresentação, Cristiano Olives, que é quem narra, Mazarop nos comentários, na reportagem com Márcio Neves, Rodrigo Faturi, na torcida Luciano Rola E na transmissão aqui o Guilherme Testa. Hoje teremos descontrole. Cristiano Olives que narra no 95.5 FM. E você, Clara, é o nosso convidado, porque a Grêmio Rádio estará no YouTube, estará no Facebook, nas plataformas digitais, mas também estará no FM. A partir de hoje, a Grêmio Rádio volta para o FM. Você é o nosso convidado. Tá vindo aqui para o estádio? Já liga, ali, 8 da noite, começa o Conexão Tricolor. E você liga no seu rádio, no seu carro, liga aí no seu, né, no fonezinho de ouvido, né, liga ali, aquele radinho, pessoal, radinho de pilha, FM 95.5, 95.5, 95 foi um bom ano pra nós, né, Luciano, e o número 5... É um bom número para nós, os europeus não gostam muito do número 5, mas a gente gosta <laughs> é, bastante. Não, não né? o 95 foi, uma, foi um ano interessante para a torcida gremista aí. Então, 95.5 é o dial no FM, você acompanha a gente aí no seu no carro, celular, pega FM, bota lá 95.5. No seu carro, bota 95.5 e vem acompanhando a jornada esportiva da Grêmio Rádio de gremista... Para gremista. E Renan, chegamos hein? Opa! 1082 e oitenta e dois likes. A galera... em Jaraguá, Joinville, Blumenau, lá por Santa Catarina. Era essa, né? Eu, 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 testo. o Testa, a gente Talvez quase te derrubou, né, Testa? Não, mas a galera, a galera pegou aqui a galera já cobrou. Bateu mil e um, a galera mandou mensagem. Eu quero a música dos mil likes. Pode pedir música, vamos cantar música também, hein? Não tem problema. Então, aproveitando então, a interatividade, manda aqui a música pro Renan da palinha. Ah, a gente canta, não tem problema. Pedro Clemente cantou ali de pênalti, o Rubens cantou mais cedo aos 20. Boa chegada do time do Grêmio, Luciano. Quando o Grêmio deu a bola pro Atlético jogar, o Grêmio teve que saber se defender. Agora, quando o Grêmio pressionou. E não deixou o Atlético goianiense jogar, olha, o Grêmio levou muito perigo nesse primeiro tempo. É, o, Grêmio, o, o Atlético se atrapalhou, na verdade, também, né? Porque é, teve, pelo menos em três bons momentos do Grêmio, é, nesse sufocar, o, o Atlético, quando o, o, o sistema defensivo levantou a cabeça, a rapaziada do Grêmio já estava no bote e roubando a bola, né? E, e, e isso facilitou muito, né? Então, quer dizer, o, o, o Grêmio rouba a bola. No campo do adversário, você está bem próximo do gol. E aí não interessa se você está mais pelo lado direito, pelo lado esquerdo, um pouco mais centralizado, na altura da meia-lua ali. Não interessa aonde você vai vai, vai vai roubar essa bola. importante é você fazer essa ocupação. Né? E, os, e os homens da frente. A ocupação de espaços, bem... é isso aí. É, e, e, exatamente. E outra, os homens da frente, eles têm essa responsabilidade também. Quem, por que, que atacante não pode marcar? Claro que pode. Agora é saber fazer para para ninguém se matar e daqui a pouco faltar pulmão é óbvio o atacante tem que estar resguardado O Renato até falava muito isso né o principalmente na época dos ponteiros o ponteiro esquerdo e ponteiro direito daqui a pouco ah dá para voltar um pouquinho mas tem que tem que ter gás para poder atacar e correr e eu acho que eu acho que o, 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 o nosso treinador ele, ele pensou muito nisso né porque todo o, o, o até os nossos volantes Conseguiram avançar um pouquinho, Eu nunca tinha visto isso, né, cara? A facilidade do Grêmio jogar. Aonde os volantes estavam um pouco mais solidários com os meias, lá na frente, bem compactado, ajustadinho, e o Grêmio trabalhando essa bola e rodando rápido. Agora, é claro, um contra-ataque, daqui a pouco, não pode ratear. Uma inversão errada. Um, um, uma hora que você vai abrir uma jogada pelo, pelo, pelo lado esquerdo, pelo lado direito, daqui a pouco tem que estar tá bem ajustado. Porque aí dá o contra-ataque, dá o, o bote errado, já era. Então o Grêmio está bem ligado nisso. Tanto é que ele não tomou gol. Nosso goleiro praticamente não sujou calção, que continue assim. Tá entrando ali o nosso goleiro Wendel junto com o Marcelo Rodens, que é o treinador de goleiro da equipe sub-20. Grande abraço pro Marcelão, hein? Olha, informação importante aqui, hein? O Santos ampliou lá no CT Rei Pelé, está fazendo 2 a 1 um sobre o Bahia. Neste momento. O Grêmio no próximo confronto, se ficar assim, o Luciano pode empatar fora de casa contra o Bahia que vai se classificar, viu? Porque o Grêmio nesse momento tem 14 pontos. Quando as equipes estão retornando para o gramado, por enquanto é só do Atlético Goianiense que está retornando, só o goleiro do Grêmio também. Daqui a pouco os times estarão aí no gramado. Nesse momento a classificação tá assim, em Santos é o primeiro com 17, o Palmeiras é o segundo com 15, o Grêmio é o terceiro com 14 e o Cruzeiro é o quarto com 13. O Atlético Paranaense é o quinto com 13, o Bahia é o sexto com 13. Fortaleza é o sétimo com 12. E aí já, sem chance de classificação, o São Paulo, que é o sétimo, Goiás. O São Paulo é o oitavo com 7 pontos, o Goiás é o nono com 7. E esse Atlético. Goianiense aí, ficando com um ponto. Nós ainda teremos Palmeiras e Atlético Paranaense nessa rodada. Jogo que vai acontecer dia 29, lá na Arena Barueri, às 11 horas da manhã. Então é o seguinte, com este resultado aí, o Grêmio vai se mantendo aí na zona de classificação. Galera tá mandando um recado aqui, o pessoal de São Paulo, o pessoal do Paquistão, o pessoal de São Paulo, Novo Hamburgo, Caxias. E. O pessoal está perguntando, perguntou agora há pouco também, né, sobre o resultado do Santos. Oi? Não, não, vai tranquilo. Eu perguntei pro Renan aqui: quem é que trocou, teve mudança no time do Grêmio? Teve mudança, teve mudança. Segue, e... segue o uh, O pessoal, então, aqui mandar um abraço pra, pro Yuri, pra Patrícia, pro Gabriel Silveira, pro Vanderlei, pro Rodrigo Santos e pro Ed Londeiro, que está mandando aqui uma baita transmissão para a equipe da Grêmio TV. A troca no time do Grêmio, mudança. O Luciano tem mudança no meio, né? É o Iago, né? No lugar do do Jefinho e, e que foi bem. Mas eu acho que o Grêmio não perde em qualidade, não perde em qualidade. Né? O, o, o o Iago tem tudo para fazer um, um, um segundo tempo. Né, e, e, ajudar no, no, e ajudar o time do Grêmio, agora, eu realmente, eu, eu só me pegou de surpresa, porque, não sei se, claro, daqui a pouco pode ter sentido alguma coisa, enfim, é não sei se cansou, enfim, Sim, foi sei. bastante caçado no primeiro é, foi tempo, caçado, hein? mas eu, eu, eu achei que o Grêmio eu, eu fosse é, repetir né, a escalação do, do primeiro tempo, mas vamos lá, vamos com o Iago agora. O Iago, que é o titular da posição, né? O, claro. a, o camisa 8, na verdade, do Grêmio, quando começa o jogo lá em Eldorado. O Iago vem aí de lesão e tá voltando aí aos poucos, né? Tá voltando ao time. E sucesso aí pro Iago, que está retornando. A equipe do Grêmio no segundo tempo já voltando aí no time do Ayrton Fagundes. Grande Ayrton Fagundes, abraço pra ele, pra toda a comissão técnica da equipe sub-20 do Grêmio. Pra todo mundo lá na base, né? A galera que não está lá nesse momento no estádio, tá acompanhando lá na administração, na residência. A galera que tá acompanhando. Então fica um abraço aí pra todo mundo que tá acompanhando o nosso tricolor lá em Eldorado do Sul. Troca no time do Grêmio, Iago no lugar do Jefinho. É o Rubens, matou no peito, na elegância, se livrou de dois. Já chegaram mais dois, três em cima ali do Rubens e tem falta. O Rubens chama a marcação, né? O Rubens chama a marcação para cima dele recebe a falta. Ficou no chão ali e tem falta boa para o time do Grêmio ali, Luciano. Bem, né? quase agora indo para dois minutos, o, o Grêmio já teve uma falta. O, e, e o Grêmio tá dando sinais, recém nesse início de segundo tempo, claro, é muito precoce, mas que vai continuar partindo para cima, isso é bom. Botou a bola na frente, tem o Natan, Tava na frente o Natan, o Natan estava na frente, olha, Luciano foi dado impedimento aí no ataque do time do Grêmio, não sei, hein, o Luciano. Eu, olha, é complicado de, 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 de falar, mas eu não sei se estava, viu, era, era, uma, era, era uma boa jogada do Grêmio que o o bandeirinho acabou com o nosso. Olha a saída perigosa, apertada do time do Atlético Goianiense. Pedrão estava em cima ali do goleiro Márcio, hein? Fica ligado. Já recupera a bola de novo o time do Grêmio. Iago já tocou na bola. Escorou para o Mila, pelo meio. Mila deixou ela escapar, teve que voltar um pouco mais para recompor agora com o João Ramos. Botou no Iago. Iago já abriu aqui com café. Lucas Cauã, tem a bola, trouxe para o meio. Tentou fazer essa bola chegar ali no jogador, que era o Caio. Caio brigou por ela, ficou com ela ainda, tentou passar pelo marcador. Corta a zaga do time do Atlético Goianiense. Apertou a marcação ali sobre o João Ramos. Acabou ficando com a falta, porque a falta aconteceu, né, Luciano? É, ele, ele, ele conseguiu proteger, aí não tem, né? Na, na virada ele acabou. O Vitor, sendo acabou pressionando ali o nosso zagueiro. Mila tem a bola, o capitão do Grêmio. Voltou lá no Vieri. O Vieri faz a bola chegar aqui no João Ramos. Zagueiro do Grêmio, abriu espaço. Mais na frente tentou alcançar ali o Rubens. Cortou a zaga, teve o corte da marcação ali. Tem que evitar essa, esse contra-ataque. O jogador caiu na frente do Rubens ali. Né? Mila de cabeça, de casquinha, escorou pra frente, tentou o Natan. Mila de novo. Matou no peito o Rubens. Vai trazendo essa bola para o meio Tocou ali no meio das pernas do marcador. No Wesley chegou dentro da área, tentou botar essa bola, cortou a marcação na segunda tentativa. Consegue fazer o cruzamento. Ela vai nas mãos do goleiro Márcio. Boa chegada do time do Grêmio. O Rubens atravessou aqui do lado direito. Foi fazendo uma fila ali. Luciano conseguiu abrir para o Wesley. Teve duas oportunidades para cruzar. Na primeira, foi rebatido. Na segunda, foi parar nas mãos aí do goleiro Márcio. É, e o Grêmio, ó, de novo, ó, é nesse miolo que o Grêmio consegue já fechar o espaço para tentar surpreender. E, e, e é por isso que, que as coisas estão acontecendo já no início do segundo tempo. Quer dizer, para quem precisa sair para o jogo e tentar um empate, olha, está bem, bem distante. O Grêmio está bem mais próximo do terceiro gol do que o Atlético, por exemplo, diminuir. O Atlético que... Chegou a ameaçar o gol do Grêmio, ainda. Olha o café, Lucas Cauã botou na frente, botou na frente do segundo. Vem chegando com perigo, ele já tá dentro da área. Foi fazer o cruzamento baixinho ali, errou no cruzamento o café, hein. Café conseguiu passar pela marcação na hora do cruzamento, erro, o cruzamento ali, hein, Luciano? É, foi um pouco displicente também, né? Ele, ele foi bem, acreditou, aí na hora de definir, ela ainda foi fraca, mascou. Não, ali, tem, ali é a hora de tudo, tu, os treinadores falam muito isso, pisou na grande área, tu tá perto de definir está perto de matar, então tu tem que ter atenção. Esse tipo de bola, como foi fraquinha, acabou atrapalhando. Mas vamos embora. Dá para tentar aí o terceiro, o Grêmio que segue bem nesse início de segundo tempo. O Grêmio na palma da sua mão chegou o aplicativo oficial do torcedor tricolor com um ID único e acesso a uma série de benefícios e conteúdos especiais, hein? Baixe agora o aplicativo Meu Grêmio e leve o tricolor para toda a parte. Cinco minutos jogados aí desse segundo tempo. O time do Atlético tentou o ataque pelo lado direito. O Grêmio vai ficando com a bola. Mila tem ela. Abre aqui com o jogador que é o Natan. Recebeu a marcação. Natan abriu um pouco mais com o Lucas Cauã. O café teve que voltar tudo na defensiva do tricolor. Mila. De perna direita, despacha para frente. Botou no pé do Rubens, que domínio do Rubens, hein? Se livrou da marcação. Rubens, a bola acabou explodindo no marcador. Voltou no pé dele, botou a bola no chão. Rubens ainda fica com ela. Se atrapalhou um pouco o Rubens ali, ficou um pouco à frente da bola. Acabou ficando sem ela e ele vai no encalço lá do marcador para não deixar ele sair em liberdade. Cinco minutos, lá vem o um Atlético pelo lado direito. Tentando se armar, acabou caindo no chão. O árbitro da partida marcou essa falta aí no camisa 10, o Marcos Vinícius. Foi falta não ali, hein, Luciano? Botou o pé no marcador ali, o árbitro acabou marcando ali, mas. Não achei também, mas. Não foi. Não, não foi falta ali, não, Próximo, hein? O próprio bandeirinha também estava na linha do lance, né? Não sei se chegou a sinalizar alguma coisa, mas enfim, marcou, né? É uma bola parada, uma bola perigosa. A gente tem que ter atenção. O Grêmio que está se encaminhando agora já, tá já para quase sete minutos. É aquilo, né? 2 a 0 é uma boa vantagem, mas não dá para sentar na vantagem. Não dá para se acomodar. É muito cedo ainda. Deixa. Se for para administrar, seja depois dos 42, ali, 43, aí dá para dar uma. Mas por enquanto, o, se o Atlético faz um gol agora, aí incender. Aí complica, seis minutos, tem falta ali. O camisa 7 está para fazer a cobrança. Vamos ver se é ele que vai para a bola, Grêmio TV, de gremista para gremista, o Grêmio te convoca e tu aceita, acesse o Grêmio te convoca.net e escolha o plano de associação que melhor cabe no seu bolso, ser associado do Grêmio é uma missão, e tu vai negar este chamado do clube de coração? Não dá, né? sete minutos lá vem o time do Atlético pelo lado esquerdo tentou botar na velocidade por ali acabou ficando sem campo, sem espaço adiantou um pouco mais ali o Samuel tava na marcação dele o Café vai ficando somente para tiro de meta lá do Wendel que já fez a cobrança no YouTube o pessoal elogiando bastante a atuação do Mila o pessoal pediu pelo Ronald mas a gente comentou né o Ronald está na seleção brasileira seleção. Tá fazendo lá a preparação para o mundial né? com a, o pessoal da, da Sub-20 Nacional, né? E um abraço, então, pro pessoal, pro Diego, pro Gui King, Gui King. pro Christian Gabriel e pro Magnum Borni grande, Magno, tá com a gente, abraço para ele, abraço, Fernandinho do Cavaco, tá com a gente também, olha o Mila, elogiado, é, realmente, o Mila aí é o homem do jogo do lado do Grêmio, cruzamento, agora sim, botou força, botou com qualidade, não teve a mesma qualidade para fazer o domínio lá, o Pedro Clemente. O Só confirmando, né? o Jefinho estava pendurado, né, ele tá fora do próximo jogo, então, por isso já o, o Iago, então, no segundo tempo, e é bom, claro, né, para colocar, já o, dá ritmo, né? Exatamente, no ritmo. E o Iago aproveitar o, esse segundo tempo. É, já vai dar ritmo aí pro Jefinho. Não atua contra o Bahia. Se classificar o Grêmio, já fica aí numa boa condição aí para E o Bahia segue perdendo volta. isso? Segue perdendo. Por enquanto, 2x1 um pro time do Santos. Chegou a empatar. O Santos saiu na frente. Lá no CT Rei Pelé, o Bahia empatou. Mas no finalzinho aí do primeiro tempo... O Santos conseguiu chegar no 2x1. Um. O Atlético tentando chute de fora da área. Wendell! O goleiro do Grêmio, quando foi acionado, subiu, conseguiu tocar para escanteio. O chute forte e perigoso do Atlético goianiense. Não dá pra dar bobeira, mas ainda bem que na hora que precisou, o Endel voou pra catar ela lá, hein, Luciano? Graças a Deus, né? Foi no alto e escanteio pra eles. Escanteio cobrado no primeiro pau, vamos ver quem é que chega. Chute forte, a bola vai sobre o gol. O Endel tava nela, mas saiu por cima, é tiro de meta. Olha o perigo rondando a área do time do Grêmio, Luciano. É, aquela coisa, o Ayrton tem que gritar com a rapaziada aí na casa mata, né? Porque é esse. Olha, um minuto e meio o Grêmio por pouco não levou. Né? Foram duas boas chances agora do Atlético. E é isso. Né? Não tem mais nada a perder. Vai ter que se atirar, vai ter que tentar. Né? O Grêmio tem que ter tranquilidade para matar, matar esse jogo. Dá para fazer o terceiro e aí. Tranquilidade. Olha ali o Iago, que qualidade! Iago driblou um, driblou dois, driblou até o juiz. Vai tentando ir pra frente. Vamos tentando fazer a falta no Iago. É uma qualidade esse jogador do time do Grêmio. Consegue passar por cima, ele driblou até a bola, pisou na bola conseguiu o contorno. Dois, três, quatro em cima dele, e aí tá dando lateral somente pro Atlético Goianiense. O Iago driblou até o juízo, Luciano. É, ele, ele segurou muito, né? Ele poderia ter acionado já. Pelo menos tentar, uh, tentar ali o passe para desafogar e o Grêmio sair um pouco mais já. Em, um pouco mais não, sair em velocidade. E ele segurou muito, sofreu a, até a carga ali, mas a bola foi do Atlético. E, e isso vai acontecer. O Grêmio vai ter. Vai continuar tendo espaço. Cabe ao Grêmio decidir o que ele quer no jogo. Sofrer daqui a pouco um, um, um gol, uma bola boba ou matar o jogo de uma vez fazer 3 a 0 11 minutos. Daqui a pouco vai ter alteração no time do Grêmio, hein? Acho que era o Cheron e o Lian que vinham passando por ali. 11 minutos. Daqui a pouco tem alteração no time do Grêmio. Por enquanto, 2 a 0 para o Tricolor, mas o Atlético Goianiense... Olha, tá querendo gostar do jogo, hein, Luciano? Daqui a pouco... Vai ter troca no time do Grêmio, vamos aguardar aí as orientações do técnico Ayrton Fagundes. O Iago com a 22, tá? E o, e o Cheiron com a 21. Daqui a pouco tem troca no time do Grêmio então. Já entrou o Iago no lugar do Jefinho, tem o Rubens, tem a bola. O Rubens passou por um, por dois, foi passar pelo terceiro ali, já tocaram nele, teve a cobrança de falta que já foi feita. Mila recebeu no campo de defesa, abriu com o Vieri, Vieri pisou na bola, com tranquilidade. Vieri, isso, tranquilidade. Já fez a ligação lá na frente, botou no Café. O Café já acionou ali o Rubens. o Rubens teve que fazer a volta no marcador. Virou no Iago. Iago tem a bola, voltou no Mila. Mila recebeu a marcação de um, de dois, ia perder a bola. Esperto, Mila voltou no Iago. Iago deu um passo à frente, já saiu da marcação, recebeu em liberdade para colocar o Rubens na entrada da área, o Rubens tentando puxar para a perna esquerda, vai fazer essa bola chegar lá do outro lado no Wesley Costa. Wesley voltou no Mila. Mila volta no Vieri, Vieri volta essa bola aqui do lado direito no João Ramos. João Ramos botou na medida certa ali pro Lucas Cauã, chegou, olha o gol do Grêmio pintando. Corta a marcação, Nathan estava chegando na bola. Outra boa chegada do time do Grêmio e pressiona o tricolor. Vai ficando com ela. Olha o Caio. Caio acionou o Wesley dentro da área. Olha o gol do Grêmio pintando. Corta a marcação. Natanta tava lá para conferir de novo. Outra boa chegada do time do Grêmio, Luciano. Um Grêmio rápido, né? Um Grêmio que tem a, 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 essa, a tomada de decisão. E, e, e tem que ser assim, né? Na agilidade, não dá para perder tempo. Quase definiu. Né? E agora o Grêmio de novo, ó, ocupando espaço, o espaço, aliás, ocupando o campo do Atlético, trabalhando, rodando, tendo calma né, para achar os espaços e também saber jogar com inteligência. Né? Olha o Iago, é nosso. pelo meio, o Iago recebe, já bota um pouco mais do lado no Mila, Mila adiantou demais, mas ainda deu certo, o Wesley... Do lado esquerdo. Eu voltou essa bola no Iago dentro da área. Cortou a marcação. Olha o gol do Grêmio pintando e vai ser um golaço. A bola bateu no braço do marcador, hein? A bola bateu no braço do marcador. O árbitro disse que não. O árbitro disse que não. Claramente a bola bateu no, ar... no braço do marcador. O árbitro mandou seguir, hein? Lembrando que não tem vara não, não sub 20, tem vara. né? Agora vai entrar aí, ó. O, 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 Lier, o Lier com a 22, Cheiron com a 21. Tá saindo, o, o Natan vai sair. <laughs> né? E o Lian vai entrar no lugar do, do Caio Araújo. Então tá aí as mudanças no time do Grêmio René Jardim. Um, repete pra gente aí. É o, o Lian no lugar do Caio. Do Caio. Lian entrando no lugar do Caio com a 22. E o Cheron. E o Cheron. Entrando no lugar do Natan, número 11. No lugar do Natan, o 21, que é o Cheron. que tem uma boa chegada na frente. Olha que chapéu deu ali o Café. E sofreu a falta depois. O árbitro da partida disse que não foi. Mas que chapéu, hein? E teve troca também no Atlético Goianiense, saiu o saiu um 8, Alex, e entrou o Matheus Santos, número 18. Lá vem o time do Grêmio de novo. Isso aí, ó. Matheus entrou no lugar do Alex. Matheus entrou no lugar do Alex. 15 minutos, tem falta boa para cobrar o time do Grêmio, hein? Tá combinando jogada por ali, o time do Grêmio tem boa Rubens, é um bom batedor. Olha o Lian ali, ó, com a fitinha na mão, camisa 22. Já entrando mais em direção ali ao gol. Vamos ver o é que está colocado ali. Ó. Lucas Cauã levantou os braços. Lucas Cauã e também o Rubens. Estão colocados ali para fazer a cobrança. 16 minutos. Café, mandou essa bola direto. Vamos ver quem é que chega por ali. O goleiro Márcio, que a gente tanto elogiou, fez defesa em dois tempos. Quase que ele larga essa bola aí nos pés do Cheiron, hein, Luciano? A bola parada sempre tem esse veneno, na Renan? Né? Então é importante estar atento para daqui a pouco aproveitar. Já aconteceu e muito no futebol. O Grêmio tá atento, né? O Grêmio só não pode, agora tem que se ligar e aí. Não deixar o Atlético ocupar o espaço no campo dele. Um abraço então para o pessoal de Lages, de Ivoti e de Frederico Westphalen. Frederico Westphalen acompanhando a gente. Grande abraço para a galera aí que está acompanhando também. Manda sua mensagem na nossa transmissão de gremista para gremista aqui na Grêmio TV. Wesley voltou para trás, era no Lian, Lian não conseguiu ficar com ela. Bate cabeça por ali, briga por baixo ali o Mila. Vieri tem a bola, vai se lançando o Vieri. Parece uma locomotiva. Mandou essa bola aqui do lado direito. Eu já tem o Rubens nela. Voltou essa bola ali no café. Café, pé de calma. Volta essa bola no Rubens. O Rubens vai tentar trazer ela para o meio. E volta essa bola no Iago. O Grêmio vai se construindo, trocando passes de pé em pé ali. Volta no João. Ramos toca a bola mais aberto lá no Mila. Quando o Vieri já volta para a posição: 17 minutos, segundo tempo. Olha a bola enfiada aqui do lado direito para o Café. Mandou essa bola na área. Vamos ver quem é que chega por ali. Olha o goleirão. Bateu roupa, Márcio. Tocou essa bola ali para fora da área. Zaga. O goleirão do Atlético Goianiense quase aprontou por ali, o Luciano. Não sei se foi o sol, não sei se foi a pressão do, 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 do próprio Grêmio. O fato é que ele por pouco não entregou o doce. E o Grêmio tá ligado, tanto é que agora rouba mais uma vez e vai pro ataque. Olha o Vieri trocando passos com, Nat... com o Lian. Lian passou com o Cheirão. Cheirão voltou no Iago. E Iago botou essa bola mais aberta, procurando lá o Wesley. A bola vai sendo dominada ali para evitar o escanteio. A defensiva do Atlético conseguiu tirar para cobrança de lateral. Jogadores botando a mão no rosto o sol, tá pegando no olho deles ali. Olha a cobrança, o Mila. Conseguiu ficar com o lateral aí entrando dentro da área ali, mas acabou tendo o corte da defensiva. E agora o contra-ataque deles tá ligado, hein? Contra-ataque do Atlético tá ligado. Sem falta, voltou o Rubens na marcação. Café já tá por ali também. Sem falta, fica com ela limpo na né? jogada. Ficou com ela ali o Lucas Cauã. Ai, Café, o cafezinho fica com ela e já liga de novo o time do Grêmio. Tem que ficar ligado, hein, Luciano? Não pô, dá pra dar bobeira aí pra esse time do Atlético. Aí o Cheron. Recebeu a falta e a falta está marcada. É, isso só mostra como a recomposição também é rápida, né? Então foi lá, recuperou. Não deu sopa para azar, né? Para não ser surpreendido nesse, nesse, nesse ataque do Atlético. E lá o Grêmio, mais uma vez, ó, trabalhando lá no campo do Atlético, no campo de ataque. Iago tem a bola. Escorou lá no João Ramos. tá pedindo aqui o Vieri. Botou a bola no Milan. Agora sim a bola veio parar aqui no Vieri. Ele botou essa bola ali com o Rubens. Rubens botou na frente. Olha o Pedro Clemente. A bola vai na trave e no gol! Gol! Ele entrou para fazer justamente isso estar no lugar certo e na hora certa. Bruno Cheiron aproveitou que a bola. Esvalou na trave depois do chute ali do Pedro Clemente. É isso aí, Cheron. Tem que estar tá no lugar certo procurando espaço e sim. Para marcar e agitar a massa tricolorinha em Eldorado Xeron é o nome do gol. Do banco para o gol. Mais um acerto aí do Ayrton Fagundes. É gol do Grêmio. 3 a 0 no placar. É, e agora quando tem mudança, né? Vai entrar ali o, o número 19 no Grêmio. Está saindo... O Rubens saiu é. para a entrada do 34. Isso. 34. É, apareceu 34 apareceu ali. Apareceu 34 né? na placa. Na placa, ali, placa é, é, é. 34. A gente confirma aqui igual. É, vamos confirmar que é a alteração Agora, do time do Grêmio. Foi o gol, o... Da, o gol da tranquilidade. O gol né, para carimbar essa vitória e para poder pensar no Bahia com um pouquinho mais de tranquilidade. O Grêmio iniciou o segundo tempo repetindo. O que fez, no, no, principalmente na primeira etapa Mordendo, marcando, jogando sério né E é o que E é o que tem que ser comemorado tá aí 3x0 pro Grêmio E olha, pode mais Dá para dá pelo menos, quem sabe Mais um aí para fechar uma tarde de ouro Da rapaziada O Vitor Pelo Richard Número 16 Richard no lugar do 9, Vitor Rubens saiu Tá Rubens do Grêmio, camisa 7, saiu então para a entrada do Gustavo, 7 no 24, e também saiu aí o Pedro Clemente para a entrada do Tucho, camisa 19. Essas aí as alterações do time do Grêmio. Eu se estivesse no lugar do, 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 do pessoal do Atlético, eu, eu pelo menos ia estar me perguntando, e agora? Saio para tentar fazer ou me fecho aqui para não deixar o Grêmio fazer o quarto e daqui a pouco virar um sapeca iaiá? Ia. o Lian, com velocidade. O Lian vai tocar na frente. Já abriu, olha a boa oportunidade do time do Grêmio. Luxo de perna direita, a bola explode na marcação ali, vai ficando na defensiva e o Grêmio vai apertar essa saída de bola dele de novo e teve falta. Falta, falta. Tranquilidade, né, Luciano? Sim, tem que ter calma. Mas esse tipo de lance que a gente, né, a gente torce para ver mais gol, né? O torcedor gosta de ver gol. Mas o, o, o Grêmio continua apertando o Grêmio continua né, é, tentando aí atrapalhar a saída do Atlético e com êxito, né? Porque o Atlético já, já se entregou no jogo. Na interativa, nós temos o gol, a comemoração de gol do Júlio César, do Jonathan, do Durley Couto e do Edilson, que comemora aqui gritando bastante, né, na interatividade da Grêmio TV no, no YouTube e no Facebook. 23. Segue 2 a 1 pro Santos sobre o Bahia. 3 a 0, o Grêmio é importante o Grêmio fazer saldo também. Aí depois vai pegar o Bahia na próxima na última rodada, né? A última rodada, jogo na semana que vem na quinta-feira lá no Pituaçu. Rubens, Pedro Clemente e Bruno Cheron, por enquanto, os nomes que marcaram os gols do Grêmio nessa vitória parcial aí, 3 a 0 sobre a equipe do Atlético Goianiense. Atlético Goianiense que não tem mais o que fazer no campeonato, é cumprir tabela aí, tem apenas um ponto, é o último colocado do grupo B. Ah, o adversário pode ser é frágil, é isso é aquilo, o cara não tem. Tem que fazer o dever de casa. Não né? tem essa. O Grêmio tem que entrar rasgando, seja contra o primeiro, contra o segundo, colocado, terceiro. Não tem. É. E, e, e já fica o, o, o que eu falei aqui antes: fica já a expectativa para o jogo contra a Bahia. Ali, botou no Gustavo. Gustavo já está dentro da área. Bora lá, Guga. Cruzou essa bola. Vai saindo lá do outro lado. Botou muita força, muita força no pé direito aí. O Gustavo, que entrou agora no segundo tempo. Gustavo entrou no lugar do Rubens. Entrada aí do Gustavo. E no lugar do Pedro Clemente entrou o Tucho. Alterações aí do time do Grêmio. Bom acerto aí do Ayrton Fagundes nas suas alterações, né, ô, ô Luciano? Certo, certo. Eu acho que tudo está dando certo. E independentemente de quem entra e quem sai... A, a, o, o jogo se desenhou assim desde o primeiro minuto. Então, por exemplo, o, o Iago entrar da forma como entrou, é claro que vai procurar se movimentar, está procurando né, buscar o jogo, aparecer o, o tuxo da mesma forma, todo mundo aproveitando a oportunidade. Agora, é, esse é o tipo de jogo que é bom vir do banco e entrar porque as coisas já estão fluindo, já estão acontecendo. E isso dá tranquilidade para a sequência do, de um trabalho. Então, é, é, o reflexo disso que está acontecendo a, a, agora, com certeza vai ter um impacto positivo na partida contra o Bahia. Não tenho dúvida disso. Bom o moral do clube, do grupo também, né? Muito bom pro moral do grupo e aí manter papo, um bom resultado. É, imagina o papo do Ayrton depois, né? O Ayrton tem que saber explorar muito bem essa goleada que está acontecendo, já para pensar no Bahia, né? Com todo o respeito ao, ao Bahia que vem pela frente. É o Iago fazendo sua bola chegar lá na frente. Na Grêmio atividade aqui, o Ed lembra, né, que ele falou lá no começo da transmissão. Era Olha a boa a chegada 0. do time do Grêmio, segura aí, lá veio o Gustavo, entrou dentro da área, passaram o pé nele, ele vai ter que dar, hein? Passaram o pé nele, ele não deu o pênalti ali, hein? Passaram o pé no Gustavo e quando ele cortou na marcação foi dado somente cobrança de lateral, Luciano. Olha aí, e o Bandeira estava também ali. Para que, que serve o auxiliar, cara? Pelo amor de Deus, né? Poderia ter marcado. Bom, a bola do Grêmio, né? Vai tentar aí, vai, tenta o Grêmio a carga de novo, vamos ver. Segue nos recados aí, Guilherme. Não, já mudou completamente o teor aqui da conversa, né? O pessoal já tá chamando a polícia, porque. Pênalti claríssimo, a torcida confirma aqui. Olha o cruzamento o gol do Grêmio chegando também novamente. Pode ser o quarto gol do Grêmio pintando por ali. O Wesley conseguiu fazer a recuperação, o Tuxo não conseguiu ficar com ela. O Grêmio procurando novamente o quarto gol do jeito que dá. O Grêmio vai para cima do seu adversário, o Atlético Goianiense. Guilherme, chamem a polícia, acabaram de roubar o Grêmio lá em Eldorado, hein? Quando vem chegando agora o Atlético. Vai tentar o um chute de fora da área. O Wendel! O Wendel fazendo espetacular defesa aqui no segundo tempo. Quando precisou do goleiro, o Grêmio muito bem servido. O Wendel voou, né? e botou para escanteio, Luciano. É para isso que ele está lá, né? atento, ligado. Porque o Atlético não tem mais, né? Não tem nada a perder. Vai tentar diminuir agora, quem sabe, né? Então tá, o Grêmio tem que estar tá ligado. Eu tenho cobrado Aí. ali, o Edel saiu de soco dentro da pequena área. Tucho tirou de cabeça, já ligou. Olha o Guga, ela já tem a bola ali com ela, o Guga vai no carrinho, tira a marcação ali. Chegaram a arrancar a chuteira ali do jogador do Grêmio, hein? O Gustavo não desistiu, ficou com ela ainda. Olha ali fez a passagem pelo marcador, lançou na frente é o Lian está entrando do lado ele vai dar um impedimento do Lian ele vai marcar o um impedimento do Lian agora o Google o Gustavo não desistiu da jogada perdeu até a caneleira azar vamos lá é bola do Grêmio não desistiu da jogada Entrou bem aí no segundo tempo, Gustavo, hein? Bem jogador de movimentação também, né? E, e, e entrou querendo, né? Uma pena esse impedimento, né? Era, quem sabe ali era até o quarto, o quarto gol do Grêmio. Mas é a postura. O, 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 eu acho que quem estava no banco assistindo o primeiro tempo já pensou, aí vou Vapando entrar. para entrar, né? Exatamente, aí não tem como, cara. É um jogo que convida, né? O cara chega de repente até gritar para o professor: pô, me coloca nessa aí. É 3x0, tá, tá tranquilo de jogar, tá bom para jogar, respeitando o Atlético. E a forma de respeitar o Atlético é tentando fazer mais. Tem que ir pra cima. Na interatividade, o pessoal falando bastante aqui, pedindo né, para o pessoal é, que quer né, o pênalti, pediu, reclamou bastante do pênalti. O pessoal também falou, elogiando muito os jogadores do Grêmio, pedindo pro Renato, então, dar oportunidade para os jovens jogadores da categoria de base do Grêmio. Que só ressalta, então, a qualidade desse elenco que está hoje né, jogando ali em, aqui em Eldorado do Sul. Oitava rodada, brasileiro Sub-20. Imagina um jogador lá no banco, né? Olhando o pro professor ali. Ayrton, ô professor, dá uma chance para você. Deixa eu entrar no segundo tempo aí, professor. Esse jogo que tá bom não é pelo placar elástico, é pela movimentação. Tá bom, tá bonito ver o Grêmio jogar. É bonito ver o Grêmio jogar a rapaziada lá em Eldorado do Sul, que segue com a movimentação na bola. Gustavo... Vale dois mil likes nesse jogo, Renan? Ah, vale 2 mil likes nesse jogo, hein? Tem que chegar aos dois mil. Falta no Gustavo de novo. E aí, Arbit? E aí, vamos dar cartão, né? Tava na hora já. Já tava na hora. Os jogadores do Atlético Goianiense, um pouco ele... De ânimos exaltados, o Thiago já desde o primeiro tempo já estava merecendo e agora sim leva o cartão amarelo. É, pegou ali, olha, deu aquele, aquela chegada. O, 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 o Mila foi a loucura, né? Agora tomou o cartão amarelo, bem claro, aplicou e bem. Não sei se até não cabia o vermelho, mas enfim. Agora, o, o, tu falava, Renan, o Grêmio, tá, o Grêmio roda bem, o Grêmio está tá, tá se sentindo solto no jogo, né? tá leve. E é claro que o Atlético tem as suas deficiências, né? principalmente na meia-cancha. O Atlético não consegue uh, uh, ter essa transição de qualidade, não consegue chegar. E, obviamente, o Grêmio se aproveita principalmente. Por estar compacto, por marcar bem, tanto lá no campo de ataque quanto aqui no campo de defesa, que até sobra, na verdade. Tanto é que o nosso goleiro praticamente não apareceu. Boa roubada do Iago. E o... que jogador é o Iago, hein? Que jogador é o Iago? Foi para frente, Bruno Tierão tocou no Iago de novo, fez a volta no marcador. Vai ter que liberar um pouco mais de espaço o time do Grêmio. Recebeu a marcação, já tá na frente ali novamente o João Ramos. João Ramos abriu no Mila. Mila bota o pé em cima da bola, consegue achar, mais aberto aqui do lado direito, o Café, o Lucas Cauã, vai mandar essa bola na área, vamos ver quem é que chega por ali, é o Gustavo, olha o gol do Grêmio pintando, passou na frente do gol, o Leão vai ficando com ela, lá do lado esquerdo, o Grêmio não para de pressionar, o Wesley de pé em pé, vai no Mila, a Mila de novo, abre essa bola aqui do lado direito, tem ali o João Ramos, João Ramos tem que voltar tá procurando espaço o Grêmio para poder engatilhar e partir para cima. Voltou essa bola no Vieri. Vieri procurou o Mila novamente. Saiu do lado esquerdo, voltou para o lado direito. Eu já tem o João. João aqui no Lucas Cauã. Aí levando vantagem, botou de perna direita essa bola na área. Vamos ver quem é que chega. Quarta zaga, tem escanteio pro o time do Grêmio, Luciano. De novo, né? O Grêmio trabalha a bola, roda, vira, abre na direita, abre na esquerda. Agora mais um escanteio e uma bola parada. Quem sabe aí o quarto, né? Para fazer mais e saldo, né? O quanto é importante ter é saldo. Tem que aproveitar, tem que fazer mais. Cobrou curto escanteio, botou essa bola aqui no Iago. Com tranquilidade, o Grêmio. Isso aí. Agora sim, consegue botar essa bola. Tentou botar essa bola na área, mas acabou estourando essa bola na marcação. Vai ficando somente aí para. O braço de lateral que já foi feita dentro da área, no Gustavo. Tem três em cima dele. Gustavo vai tentando levar para fundo. Gustavo passou por um, por dois. Não briga, não desiste. Olha, a bola vai ficando ainda com o Gustavo. Tem escanteio. Não desiste, não para. O Gustavo não desistiu. Um minuto ali sequer da jogada e conseguiu um bom escanteio para o time do Grêmio. E é por isso que o placar tá assim, né Porque o Grêmio tá procurando, Tá mordendo, tá, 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 tá engajado no jogo. Né? É isso aí. Bola levantada na área, vamos ver quem é que sobe por ali. O Vieri tentou fazer a bola chegar, não conseguiu. Só tiro de meta aí pro goleiro Márcio fazer a cobrança. Estou preocupado com uma coisa. Opa, e agora? Olhando o Vini ali, ele levou protetor solar. Ah, não. O Vini tem que levar protetor. Opa! Falta forte sobre o tucho ali, vai ter que dar cartão, hein? e vai botar pra oh, rua. Isso. Tem que botar pra rua. Falta Ai. forte sobre o Tucho, o jogador camisa 19 do Grêmio que entrou agora há pouco na partida e o número 4 que é o meu xará, o Renan, tá na rua. O Renan vai pro chuveiro mais cedo. Tu fazia isso na região metropolitana, não? Eu era goleiro ah, lá bom. no União Harmonia e eu fiz gol, viu? Goleiro, eu já fiz gol como goleiro. Não, mas tu não quebrava assim. Nunca ah, tá. quebrei, já fui quebrado, mas nunca quebrei ninguém. Bom, foi justiça, né? Nunca tomei um cartão também. Ah, ótimo. Bom, isso aí, aí, aí sim. Mas brincadeiras à parte, mereceu ir para chuveiro, né? A forma como ele chegou, tchau, né? Vai para o chuveiro, repensa aí na vida, né? Faz uma, uma prece, porque poderia ter quebrado o jogador do Grêmio. E o Grêmio é. agora tem essa essa oportunidade aí de quem sabe fazer o quarto gol. O tuxa de, de perna direita, Mila mais centralizado e o Vieri tá por ali também, hein? Vem jogada ensaiada do time do Grêmio. Vem jogada ensaiada do time do Grêmio. Aparecendo aqui mais centralizado aqui o jogador que é o Iago. Mila saiu da bola. 34 minutos, tava esperando sair ali o jogador, né? O Renan que foi expulso, tá com um a menos o Atlético. O Vieri tem um chute forte, hein? O Vieri tem um chute forte. Ali mais colocado, o Tuch também tem a bola. Quando vai ter alteração aí no time do Atlético Goianiense? Vai esperar. E o 15 do Grêmio daqui a pouco vai estar tá pintando aí, hein? É o Charles que vai entrar né, no Atlético de Goiânia para a saída do Gian. Se é isso, né? É, o Charles com a 15. Daqui a pouco vem João Lima, no time do Grêmio. Beleza. Agora, agora, Olha agora, o guarda. Tucho, de perna direita, para fazer a cobrança. Tem chute forte o Vieri também, hein? Botou o Vieri, a bola explodiu na barreira. Voltou no Vieri. Vieri tentou lançar essa bola de novo, no Tucho. Tucho abriu essa bola no Vieri, lá do lado esquerdo. Vai tentar cavar o escanteio pro time do Grêmio. Escanteio aí pro Tricolor, hein? Escanteio pro Tricolor olha, tem um jogador do Atlético que está sendo atendido fora de campo lá. com cãibra. E se já foi um expulso, tá com dois a menos o time do Atlético em campo, hein? É, tá, já foi, né? O Atlético. Uh... Ou é da substituição? Não sei se aquele jogador não é da substituição, hein? É tem que aguardar. E vai, vai subir ter troca a placa no... aqui. Olha, aí vem João Lima. No lugar do Vieri. Isso aí, confirmado. João Lima entrou no lugar do Vieri escanteio para o time do Grêmio a bola foi cobrada rebatida o Wesley vai mandar de volta vamos ver quem é que sobe por ali acaba ficando na marcação Tuxo estava por ali para aparecer também o o cheirão mas vai ficando aí para o goleiro Márcio sair João Lima então aí confirmado no lugar do Vieri e olha teve gol do Bahia viu gol do Bahia vai empatando com a equipe do Santos o Bahia tá fazendo, tá no 2 a 2 lá com a equipe do Santos. Bahia e Grêmio vão para a última rodada, quem vencer avança. Depois se der empate, tem que olhar os critérios, mas por enquanto, quem vencer avança. Ah, para lá para ganhar, né? Vai pra é lá para ganhar e tem condição o time do Grêmio. E, e vai ser esse vai ser o assunto, cara. O papo, a conversa vai ser reta do Ayrton, não tem dúvida disso, cara. Sabe da, da dificuldade, respeitando sempre o Bahia, óbvio, né? O Bahia tem muita tradição. Sabe como é feito o trabalho lá também, mas o Grêmio tem que defender o seu. E vai ser a Copa do Mundo. Então, quer dizer, é repetir um jogo como esse, levar um jogo como esse, daqui, ó, dá. Não é nenhum absurdo. Então, dá para dá classificar em cima do Bahia. É, lá vem o time do Grêmio. Fez boa jogada, tocando ali pro Wesley. Vai tentar chegar no fundo para fazer o cruzamento. Conseguiu chegar nela, mas a bola acabou saindo. É somente cobrança de tiro de meta pro goleiro Márcio. O Grêmio na palma da sua mão chegou ao aplicativo oficial do torcedor tricolor com ID único e acesso a uma série de benefícios e conteúdos especiais. Olha o Grêmio apertando, saída de bola, errada ali do time do Atlético, vai ficando com ela, o Lian ia ficando com ela, ainda foi a retomada, o time do Grêmio ainda segue com ela. Tocou de calcanhar, olha o gol do Grêmio pintando o tucho Entrou na área, vai tocar na saída do goleiro Foi derrubado, ele não vai dar pênalti Ele vai dar escanteio, Luciano Pois é, até no primeiro momento Eu, eu prestei atenção Para ver se ele ia colocar né Apontar para a marca do, do, do pênalti Não, deu escanteio Mas é aquilo, né agora falta pouco O Grêmio tá, vai, vai conseguir Administrar, óbvio, essa vitória E, e tem que agora Aproveitar quando tem Boneco caído. 38 minutos do segundo tempo, também lá no CT Rei Pelé, Santos 2, Bahia 2. A gente está acompanhando também aí pela TV Santos, Santos 2, Bahia também 2. Olha, muito bom esse resultado para o time do Grêmio, viu? Muito bom. 3 a 0, porque coloca também uma gordurinha no saldo de gols. Tem escanteio. O Google vai fazer a cobrança. Lá do lado esquerdo. De perna direita. Mandou essa bola né? entrada na entrada da área. Vamos ver quem é que chega. Olha o Lian com a bola e o gol pintando pra fora! O Lian emendou ali, quase que na marca do pênalti. Fez o giro, a bola acabou saindo à direita do goleiro Márcio. Era o gol do Grêmio que estava pintando por enquanto. Vai ficar no 3x0 aí, Luciano. É, vai ficar no 3x0 o que poderia ter sido 6. 5-6. Né? pelo pelo volume de jogo e pelas oportunidades do Grêmio boa chegada do Tucho tá lá no Guga na na interatividade né o pessoal dizendo que não foi pênalti no lance ali do do, do escanteio né? e pedindo pelo menos mais uns dois golzinhos para dar, dar uma tranquilidade né? <laughs> Pra para fechar bem a tarde né? para fechar bem é é o João aí. Lima João Lima já ligou essa bola direto no Wesley o Wesley mandou essa bola na área. Vamos ver quem é que sobe. Olha, o Guga tá por ali. Mandou essa bola de volta. Lá no Wesley. Corta a zaga, tira a marcação. Vai lá nos quero-queros. espantou os quero-queros ali. Saíram voando com medo. Wesley de novo na cobrança do lateral. Voltou no João Lima. Olha, o João Lima vai mandar essa bola direto na área, vai mandar, vamos ver quem é que chega por ali, olha o gol do Grêmio pintando de novo, o Tucho fez a escorada, vai ficando ali para a zaga defensiva do Atlético, tem o Gustavo, de novo, dentro da área, recebeu a marcação, botou no Mila, Mila vai mandar a bola de novo, vai enfiar aqui pro Lian, Lian matou essa bola, vai para cima deles, Lian, dentro da área... Tomaram a bola do Lia dentro da área, na categoria sem falta ali. Mas o time do Grêmio é valente. Não deixa essa bola sair. Olha o Tucho, tá dentro da área, fez o chute, a bola explode na marcação. Que pressão do time do Grêmio! Iago tem a bola. Abriu no João Lima. João voltou no Iago. Iago aqui no café. Café botou no meio, voltou para ele mesmo. É o Café dentro da área, botaram o pezinho sobre a bola ali. A bola acabou escapulindo, voltou no Mila. Vila no Bruno Cheirão. Voltou no João Ramos. Voltou no Iago. Tá aí o Cheirão, autor do terceiro gol do Grêmio. Por enquanto, 3x0, 41 em Eldorado. Olha o Cheirão pelo meio. Tentou fazer ali a infiltração. Não conseguiu. O Grêmio ainda vem a carga. O Gustavo tem a bola, já entrou na área, passou por um, por dois marcadores. Vai ter que voltar, perdeu um pouco de espaço. Voltou essa bola no Milan. Mila foi ligar essa bola direto, quarta zaga tira a marcação. Mila tá sentindo, mas o que correu esse Mila também. Ele tá cansado, Mila. Agora vai ter que ir até o fim. Agora o que correu esse jogador do time do Grêmio, Mila, hein? Porque, que jogador? Porque ele tem essa disposição para marcar, para para jogar, para sair. Tem qualidade no passe, né? E ele pode ver, ele pega, ele pega, ele levanta a cabeça, faz uma inversão, né? Ele tenta o passe longo também quer dizer é um jogador que tem qualidade né só que claro correu pra caramba jogador solidário marca e, e joga e até pela posição dele óbvio né mas é isso houve a entrega desde o primeiro minuto né, na, lá na primeira etapa acho que está de, tá de parabéns pela, pela vitória e é como eu falei isso vai dar muita moral para o jogo contra o Bahia muita moral dentre os destaques aqui na interatividade o Zinho o Mila e o Vieri foram os que mais foram elogiados aqui pela equipe, pelos gremistas, no YouTube e no Facebook da Grêmio TV. O Zinho que já está lá, né? No Equipe Profissional. O Zinho que já está na Equipe Profissional, mas era dessa mesma equipe sub-20. O Vieri foi substituído agora há pouco pelo João, mas tem aí uma... um bom... Né, um bom... Um bom desempenho na partida eu, também. Eu faleizinho, mas era o Mila. Perdão. Ah, o Mila, sim. O Mila, olha, tem treinado com o um profissional. E como a gente explicou, É né, um processo natural das categorias de base do Grêmio de colocar os atletas da categoria de base a treinar lá com a equipe profissional. Quando eles são efetivados, como foi o que aconteceu com o Zinho, aí é comunicado para o torcedor, né? Nesse processo de transparência com o torcedor, claro, né? olha, tá agora certo, né? ele é do profissional, mas acontece muito. Jogadores da categoria de base estão treinando quase que todos os dias, né? Quase não, todos os dias lá para já ir se adaptando, já fazendo esse processo de transição para quando o Renato precisar, já não são jogadores estranhos, né? Não vão estar tá chegando lá e ter que se adaptar. Eles já estão fazendo essa adaptação. Mas é que o Renato falou, Renan, é uma integração. Né? no trabalho no processo, agora é claro que daqui a pouco um jogador se sobressai, né? Olha o Lian fazendo boa jogada, passou por um, por dois, por três, ia fazendo fila. O Leão acabou sendo cortado na marcação. É claro que daqui a pouco um jogador se sobressai, aparece, se destaca mais. Então, daqui a pouco, pré, o, o treinador vai prestar atenção. Mas eu acho que todo mundo tá no mesmo barco, todo mundo vai receber a oportunidade, todo mundo vai poder. Trabalhar, né? No, no, quem sabe aí com um profissional. Alguns jogadores já chegaram. Daqui a pouco outros vão chegar. Então quem ganha com isso é o Grêmio. Quem ganha com isso é o trabalho que, que vem sendo feito. O Ed Londeiro aqui lembra também do Endel. Né? É, goleiro, muito bom goleiro, muito bom goleiro. E o pessoal tava pedindo muito aqui, né, pra fazer mais um, pelo menos mais uns doisinhos de saldo. Não né? pela, é nem pela vitória de hoje. Hoje tá garantido. O pessoal quer saldo pro jogo de... Se da semana que vem contra o Olha, Bahia. contra o Bahia, nesse momento 2 a 2, 45 já, hein? 45 aqui e 45 lá no CT Rei Pelé. Tá 2 a 2, vamos em igualdade. E o Grêmio vem chegando. Tem que fazer saldo, hein? O Grêmio precisava, precisaria fazer saldo aí porque o Grêmio tá com um gol a mais que o Bahia. É isso que vai colocando o Grêmio na frente. Escapuliu a bola agora ali do Bruno Cheiron Luciano, a situação nesse momento é a seguinte, tá? O Grêmio é o terceiro com 14 pontos, 4 vitórias e saldo 4. O Bahia é o quarto com e o 14 pontos, 4 vitórias e saldo 3. O Cruzeiro é o quinto com 13 pontos em 4 vitórias. Então é o seguinte, o Grêmio te... vencendo, o Grêmio chega a 17 e se classifica. Com empate, vai depender de resultados. Pois é. Porque ainda tem Cruzeiro e Atlético tentando beliscar essa vaga. O Fortaleza pode tentar beliscar essa vaga também. Mas vai depender dos confrontos, claro, né? A gente tem que analisar também todos os outros confrontos. Mas friamente é o seguinte. Se o Grêmio vencer o Bahia, na próxima rodada, estará classificado. E lá vem o time do Grêmio, com Wesley Costa, outro excelente jogador. Vai mandar essa bola na área, vamos ver quem é que chega por ali. O Tuxo tentou fazer ali o cabeceio, acabou pegando mais no ombro dele do que na cabeça mesmo. Vai ficando ali novamente com o Mila. Cansado Mila, mas como jogou bola esse jogador, hein? Como jogou o Mila, hein? Tem o Iago. Voltou no cheirão e o Mila de novo o Cheron botou essa bola enfiada no Café Café vai botar essa bola na área, vamos ver quem é que chega, afasta a zaga, tira a marcação e o Iago de novo, já roubou a bola por ali, sofreu a falta tem o Lian, o Lian acabou ficando com ela mas vai dar a falta de vencido sim, viu vai dar falta sim, porque foi falta no Iago, ótima oportunidade pro time do Grêmio o Iago ia limpando todo mundo ali, viu driblou até o Luciano Rola. É a qualidade, né? Agora ele esperou, ele tá, ele, ele marcou, ele viu que a falta tinha acontecido. Ele esperou um pouquinho, voltou e agora tá aí, ó. Quem sabe o quarto gol do Grêmio. Eu eu vou vou torcer para que essa bola vá para a rede, para dentro do que o Testa falou, pelo menos mais um gol para para melhorar no saldo aí, o Grêmio que pode fazer então o quarto gol. Olha aqui, ó, tem informação vindo lá do CT Rei Pelé. E até agradecer aí ao Yuri Tá, o Marcelo, zagueiro, é o capitão do Bahia, foi expulso e não joga contra o Grêmio. E aqui em Eldorado, o Cheron tem uma falta para cobrar, de perna direita. Ele é bom cobrador. Partiu o Cheron, a bola explode na barreira, explodiu na marcação. Voltou ainda aqui para o time do Grêmio. João Ramos. Voltou no Wesley. Volta essa bola aqui com o Mila. Abre novamente no Bruno, Bruno Cheron, botou no Thiago. Chegando a 48, em 48 no segundo tempo. Tivemos as alterações, mas o gol, e o Grêmio vem chegando. O Wesley, cortou a marcação, deixou pro Lian, o Lian tá dentro da área, teve que voltar um pouco mais ali no Thiago. No Bruno Cheirão. Bruno Cheirão vai tentar dali. A bola vai no meio para a defesa ali do goleiro Márcio. É o Grêmio. O, o, o Grêmio. Acabou. Vai pedir a bola, pede a bola, o árbitro da partida termina em Eldorado do Sul. Grêmio 3 a 0. Rubens aos 20 do primeiro tempo, Pedro Clemente de pênalti aos 25. E Cheron aos 19 minutos, aos 20 né, aos 20 da segunda etapa, marcando aí, colocando o Grêmio na zona de classificação. O Grêmio está entre os que vão se classificar, vai depender agora da próxima rodada e é um confronto direto. Grêmio e Bahia. Terminou lá também no CT Rei Pelé. Vamos conferir se terminou. Por enquanto, momentos finais lá, 49. Ele deu 7, hein? Ele deu 7 minutos lá. Quando o goleiro do, do Bahia acaba pedindo atendimento. Mas por enquanto é isso, viu? Por enquanto, o Grêmio vai decidir contra o Bahia esta classificação. Luciano Rola. 3 a 0 para o time do Grêmio. Poderia ser bem mais, hein? Exatamente, poderia ser. E o, o, o Grêmio fez por merecer, como eu falei, né? desde o início. Agora, é uma situação que, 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 que a gente agora res, claro, passa agora a respirar o jogo contra o Bahia na semana que vem. Para saber o que, que esse Grêmio vai fazer. E o, o que a gente viu. Ah, frágil o Atlético de Goiânia. Bom, mas o, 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 o Ayrton precisa tirar. Né, desse jogo que agora é o mais recente para fazer acontecer contra o Bahia o Bahia vai para cima vai vai partir para cima do Grêmio o Bahia vai tentar a vitória claro que vai mas olha o Grêmio pelo que, pelo que conseguiu criar pela forma como o, o, o Grêmio buscou o jogo né, a, a vitória desde o início eu acho que nós podemos surpreender o Bahia e não é, é aqui querendo desrespeitar o, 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 o clube. O Grêmio tem condição. Destaque aí pro, pro, pro próprio Mila. Tá? Destaque para o pro, pro Pedro Clemente. Destaque também pro próprio Caio Araújo, o Jefinho, o Rubens, que é peça importantíssima nesse time. Né? Então, quer dizer, o Grêmio está bem servido, gente. O Grêmio hoje ganhou 3 a 0 podendo fazer ali, quem sabe 6-7 não seria nenhum absurdo. O no nome do jogo. Do Atlético foi goianiense foi o Márcio. Foi o Márcio, pegou, pegou muito. Acho né? que eu, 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 até depois, para quem recuperar no, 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 no próprio YouTube, acho que com 20 minutos o Testa aqui já brincava, levantou a mão. Quatro oportunidades, cara. Quer dizer, e é, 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 é bastante. Quatro, cinco oportunidades é bastante. Então, quer dizer, o Grêmio deu já mostras do que iria fazer no jogo. E fez. Agora. É, é, é trabalhar, descansar um pouco, claro, trabalhar e tentar a vitória em cima do Bahia. Na interatividade, o pessoal fazendo os cálculos junto com a gente, Renan. O pessoal fazendo aqui, dizendo que se ganhar ou empatar no, na, do Bahia tá classificado. Se perder. Só classifica por milagre e resultado paralelo. É tem que ver observar também aí porque na a oita, a nona rodada é a seguinte tá o Bahia vai pegar o Grêmio né lá no Pituaçu. São Paulo pega o Palmeiras o Cruzeiro vai pegar o Atlético Paranaense no CT do Caju. o Cruzeiro que está logo atrás ali do Grêmio tá? e tem Fortaleza e Santos tem que fazer esse cruzamento certinho o que mais importa é o seguinte se o Grêmio ganhar o Grêmio está classificado não dependerá de resultados. O Grêmio vencendo não depende de resultados. Agora, tem que é, aguentar aí toda essa pressão, né? Tem que aguentar aí toda essa pressão. E quem está segurando a pressão também lá no CT Rei Pelé é o, Atl... é o Bahia, né? Que o Santos está indo com força aí para cima. Da equipe do Bahia, tá 2 a 2 lá. E esse jogo interessa muito, mas interessa muito aí ao Grêmio. É 53 minutos lá, mais ou menos. O Bahia que tem um jogador a menos, que teve o seu zagueiro e capitão expulso né, aos 43 do, do segundo tempo. E acaba de perder um gol sem goleiro, que a bola passou na linha e o jogador do Santos estava nela e não conseguiu tocar para o fundo do gol. Vai terminando daqui a pouco lá, Vai terminar daqui a pouco lá o jogo entre Santos e Bahia. Então muito obrigado para você que acompanhou com a gente aqui até agora em nosso no nosso YouTube. Vitória do Grêmio 3 a 0. Daqui a pouco as fotos vão estar tá lá já no site do Grêmio, já tem foto lá também, hein? Lá no Flickr oficial do Grêmio, o Rodrigo Faturi colocou fotos lá para você poder acompanhar também. Então fica aí o convite à torcida para o nosso tricolor. No próximo dia 4, quinta-feira, tem jogo lá às 3 horas da tarde. Bahia e Grêmio no Pituaçu. E terminou lá no CT Rei Pelé 2x2. É isso aí, viu, Luciano? O Grêmio contra o Bahia. Se vencer o Grêmio está classificado. Copa do Mundo. Se empatar vai depender de resultados ali também. Pode ser que classifique, tem boa, tem boas chances. Agora não dá para perder lá para o Bahia. Estou lendo ali os comentários da, do nosso torcedor, né? participante, para cima do Bahia. Eu acho que é, é isso. Esse é o pensamento. Agora é vencer o Bahia e seguir. O Grêmio tem futebol para isso e, e tem condição para isso. Vamos torcer. Os últimos recados, então, aqui da nossa transmissão vai para Inês Enes do Vale, para Bernadette Januário, para Mirelle Fontinelli, para o Paulo Roberto Evangelista e para Maria Helena do Facebook. No YouTube, então, um abraço para o Ed Londeiro, que cravou o nosso placar é verdade, lá hein? no começo. Fala, 3, a 3 a 0. 0. Para o Natan, para o Maza, para o Alexandre Gre Greibler, né, que está aqui mandando... Que lindo seria o jogo do Grêmio hoje, né, na transmissão da Grêmio TV. É, mas não dá porque não tem os direitos de transmissão, né? Mas sabe de uma coisa, <laughs> Renan? Tem Grêmio Rádio Umbro é... a partir das 8 da noite, no 95.5, no FM, FM para todo aí. mundo que vier ao estádio da Arena do Grêmio e também pelo YouTube e Facebook da Grêmio TV. Isso aí, acompanha com a gente. Obrigado, Guilherme Testa, muito obrigado aqui, Luciano Rola. Valeu, Luciano, isso aí, meu velho. Para você que acompanhou até agora aqui na Grêmio TV, muito obrigado pela sua audiência, obrigado pela participação aí. Grande abraço, até a próxima e não se esqueça, hein? Hoje tem Grêmio e ABC pela Copa do Brasil e você nos acompanha na internet, nas plataformas digitais e a Grêmio Rádio de volta para o FM 95.5, é meu amigo, no seu rádio, no radinho, no rádio do carro, no rádio de pilha, no FM 95.5 você vai acompanhar de gremista para gremista a partir das 8 horas da noite nosso pré-jogo Conexão Tricolor às 9:30 a bola rola aqui na Arena. Grande abraço para você que acompanhou até agora com a gente aqui na Grêmio TV. Te inscreve. Deixa aí o sininho ativado para receber a notificação. Deixa o seu like na transmissão. Grande abraço até a próxima. Planeta Tricolor. Grêmio da Maria, do Rafael, do João, do Guilherme. O Grêmio que é teu e agora está na palma da tua mão. Chegou o meu Grêmio Super App, o aplicativo oficial de todo o torcedor tricolor e de único. Teus acessos e conexões com o clube em um só lugar e com a mesma identificação. Baixe agora e leve o tricolor por toda a parte. O Grêmio joga, tu vai! O Grêmio ataca, tu canta! O Grêmio marca, tu grita! O Grêmio vence, tu vibra! O Grêmio conquista, o aplaude. O Grêmio te convoca, tu aceita.